Está começando a Tiago Live desta segunda-feira, 15 de abril. Bom dia, bom dia, bom dia! Eu estou muito empolgado. Eu adorei. Temos muito assunto para hoje. Bom dia, Johnson. Bom dia, Pedro Emílio, Bruno, Daniel, Carlos, Wesley. Canal do Foca. Bom dia, bom dia, Maíra. Bom dia, Célio. Bom dia, Wilber Helmut. Bom dia, Iago. Bom dia, Reinaldo. Bom dia, Davi. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos vocês que estão comigo na Tiago Live. Eu já vou avisar o seguinte... Eu vi areia voando, arbitragem polêmica, os Botafoguense chorando, começou o Campeonato Brasileiro. Eu amo o Campeonato Brasileiro. Sei que vocês estão nervosos, eu também fiquei ontem. A hora que eu vi os lances assim, assistindo aos jogos no começo, eu falei: "Ah, press, é o Corinthians roubaram o Vasco". E aí depois eu acalmei. Depois eu fui iluminado pela luz do Senhor. E durante a madrugada tive epifanias. Acordei hoje e fui ver o VAR e eu vou irritar vocês. Eu tenho certeza que hoje vai ser uma daquelas lives que vão falar assim: "Eu nunca mais assisto o Thiago Live, nunca mais". Porque ele é isso que ele protege, porque ele protege a arbitragem. Eu vou mostrar para vocês que sim, houve erros de arbitragem. Mais menos do que a gente imagina. Depois de olhar de novo algumas coisas, eu comecei a achar que eles acertaram um pouco mais do que ganharam crédito ontem. Fora isso, claro, vamos falar das performances Hoje tem Cruzoeiro aqui com a gente. Vamos falar do Cabuloso. Vamos falar de Inter com o Bruno Volto. Skilcinho estará também para a gente falar do Tricolor. eu vou irritar vocês, porque eu acho que a culpa não foi só do Carpini no jogo. Canedinho vai estar aqui. Zé Gonzalez vai estar aqui para a gente falar do, do Corinthians. Mas antes de tudo isso, we have a special announcement. Vou até tirar a música. Tenho um anúncio especial para vocês. Na semana passada com os jogos da Champions. Muitas pessoas falaram, poxa, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. A gente queria poder assistir os dois jogos ao mesmo tempo. Como é que a gente vai fazer para ver esses dois jogos ao mesmo tempo? O TNT. Dá um jeito nisso aí, pô. E a TNT vai dar um jeito nisso. Além do jogo normal lá, do jogo, sei lá, do Arsenal, narrado pelo, pelo André Renni, do outro jogo, que será narrado provavelmente pelo Jorge Igor, terá um terceiro sinal no Max, antigo HBO Max, hoje só Max, Serviço de streaming da, da Warner. E também no YouTube, aí no YouTube Sem imagem, aqui no YouTube, um terceiro sinal, então, com os dois jogos ao mesmo tempo. E neste sinal, com os dois jogos ao mesmo tempo, teremos o jovem Thiago Leifert, o jovem Fred Bruno, Harry Kane da Supercopa Desimpedidos, e este homem aqui. Bruno Formiga, um dos meus comentaristas favoritos. Vocês sabem disso, que vocês já me viram elogiar o Formiga 715 vezes. Formiga, estaremos juntos então, no Max e no YouTube aqui, ó. Olha só esta arte de divulgação, veja o sorriso de Thiago Leifert. Alegria, a honra de estar com vocês, terça e quarta, acompanhando os dois jogos ao mesmo tempo no Mosaico Especial. Tudo bem, Formiga? Bom dia. Bom, tudo bem. Primeiro que assim, o áudio tá bom, a imagem tá boa. Tudo bem, é tudo assim, bom. A gente não, eu, não, eu não testei nada, né? Os caras então, exageram, se... você está acostumado com, com essas equipes profissionais da TNT. Os caras exageram com esse negócio de testar. Eles testam muito. Entendi. E aí, quanto mais você testa, mais aumenta a ansiedade e a chance do erro, Isso. né? Isso. Quanto mais você perde, mais chance você tem de ganhar. Quanto mais você testa, mais chance você tem de errar. Thiago Carpini. Essa, essa tese, ela é fantástica. E, ó, eu tô me sentindo o Michel Salgado nos galácticos do Real Para, Madrid. Para, se ferrar. Ele, ele é um galáctico. Isso, ponto. Eu estou me assumindo um galáctico. Mas o meu papel é não atrapalhar. Fazendo ali, ó, chapou uma bolinha... Fez o jogo girar, carimbou aqui, é aculado, uma faltinha, puxou uma camisa, taticamente correto. <laughs> eu gostaria de ter tido a carreira do Michel Salgado, e outro escreve bem, viu? Tinha uma coluna no ah, meu é? país fantástica. É. Ele escrevia melhor do que jogava. Eu estaria satisfeitíssimo com a carreira, Michel Salgado. Dito isto, teremos uma escalação galáctica amanhã com o Michel Salgado. Zizou Ronaldo Fenômeno, uhum. para acompanhar os Sim. dois jogos ao mesmo tempo. Assim é o que? Aqui é crise de ansiedade, meu irmão. É TDAH, é tudo ao mesmo tempo, Eu o tô tempo muito todo feliz. que é o filme que ganhou o Oscar, né? Da, da japonesa lá, da coreana. Eu tô muito feliz, cara. Eu fiquei muito feliz com o convite, queria agradecer já a TNT. E também de me colocar com o Formiga, que é um cara que eu admiro. Sigo, mando mensagem para ele, a gente conversa. Eu adoro os comentários do Formiga. É um dos meus favoritos mesmo, assim. Tá lá na primeira prateleira, junto com o Caio Ribeiro, com o Pedrinho, que já não comenta mais, mas tá na minha primeira prateleira. E vou estar tá muito feliz de transmitir oh, a Champions, obrigado. que, cara, é um, é um sonho, né? A, a participar de um jogo da Champions. Eu nunca assisti um jogo pessoalmente lá na Europa, nunca pude ver, mas assisto tudo por aqui, tá com vocês lá na, na TNT, vai ser, vai ser demais. E temos jogos muito bons, né, cara? E... A primeira rodada assim, tirou aquela enxaca que foi as, as oitavas de final foram horrorosas, é. mas as quartas melhorou bem, né? É, não, e foi uma resposta também para aquela galera, porque toda a campanha que a gente fez durante toda essa Champions, e isso é compreensível, tá? Eu não tiro esse sentimento das pessoas, mas o nosso papel enquanto contador de história é mostrar que tem outras histórias para contar e boas histórias. É claro que uma Champions sem o Messi, sem o Cristiano, com a saída do Neymar, gera um impacto nas pessoas. Da, daquele daquele cara mais leigo que olha a coisa de uma maneira geral é, de só ir pelas pessoas. Mas a Champions é muito maior do que eles. Ela tem uma história muito mais antiga que o México o Cristiano e no Neymar. Ela já era enorme antes dos caras e ela vai continuar sendo. Então, o nosso papel era sempre Champions, né? Era novas histórias e sempre Champions. E eu acho que as quartas de, de final acabaram atingindo exatamente o que a gente queria. Existiu ali uma coletividade tão mágica que se você me perguntar quem foi o melhor jogador da primeira da, da primeira perna da, da, das quartas eu não vou saber te falar de cara pode ser o Grisma pode ser que você acha que foi o Jesus que entrou bem pode ser que você acha que foi sei lá o Rodrigo o Rodrigo foi muito bem tem 500 caras para você contar mas você vai ter todos os jogos num nível muito alto então eu acho que a gente conseguiu é de uma maneira muito natural atingir o objetivo que era falar para as pessoas para as viúvas né gente o luto passou, a vida tá aí, tem muita coisa legal para enxergar. O nosso papel é tentar contar essas histórias, né? E é o que Sim. a gente vai fazer terça e quarta é tudo ao mesmo tempo. E quem for campeão já é uma história absurda, né? Se o Atlético de Madrid for campeão, é um Atlético de Madrid mais solto, que joga mais bola, que chega mais na frente, com o um Simeone diferente. Se o Madrid for campeão, meu Deus do céu, também a consagração dessa geração super nova do Real Madrid, de uma molecada que joga muito. Pô, se o Arsenal for campeão, se o Bayern de Munique do Harry Kane for campeão, tem tanta coisa que pode. O City do Guardiola, de novo, se for campeão, tem muita história boa pra gente contar e eu tô, tô muito ansioso por terça e por quarto, estaremos juntos então. Vai ter um sinal aqui no YouTube, mas esse sinal fica sem imagem, né? Você vai ver só os nossos reacts, a gente depois mostra melhores momentos. Mas quem quiser ver com os dois sinais, ao mesmo tempo, acompanhar os dois jogos. Eu, Formiga e o Fred, a gente vai ficar lá olhando os dois os dois sinais também ao mesmo tempo pra gente trazer tudo para vocês. Fiquem com a gente então na HBO Max, terça e quarto. Mas eu vou aproveitar que o Formiga tá aqui. Falar de terça-feira, só rapidinho. Terça-feira tem pelada, pelada do Fred, que o senhor nunca apareceu, né? Eu, Ele nunca me convidou? Se, tá, né? se, se parou de jogar bola, então fica aqui a pressão ao vivo. Nunca me convidou. Bom saber, gostaria de ser convidado, mas eu estou machucado, machuquei o joelho chat sabe que eu estou. Estou em recuperação ainda. Vou Mas é ligamento. Ou quê? Foi cartilagem Astrose. dessa vez. Meu ligamento já é hum. machucado. Eu tenho eu o tenho posterior esgarçado, né? De uma entrada jogando futebol. Foi o office boy da informática lá, o menino da informática que, no campeonato interno da Globo, ai, ai. acabou esgarçando o ligamento cruzado posterior de Thiago Leifert em, em 2010. Isso aí, em agosto de 2010 jogando campeonato interno, quem estava do meu lado era Alexandre Oliveira, o repórter, o bonito, não o feio o Ale Oliveira estava do meu lado e ele escutou o barulho, ele fala até hoje do barulho uhum. assustador que ele ouviu, eu fiquei um ano parado depois eu voltando aos poucos, mas assim essa lesão você vai depois, né? para compensar você vai para lá, vai para cá, machuca a coluna e aí eu machuquei a cartilagem, mas vou voltar estou tratando, De assim, dia não, faço fisioterapia para poder voltar, eu só queria falar duas coisas com você, repara uma certa rouquidão na sua voz, assim, sua ah. voz tá... o que houve? Ah, eu, eu não faço a fono, né? Esse é um ponto assim, da minha disciplina. Uhum. Então, ela, ela já tem variações naturais. Uhum. Dito isto, desde sexta-feira a gente esteve em Búzios, uhum. né? no, no, no litoral do Rio de Janeiro, que é um lugar absolutamente fantástico. Já estive lá para a alô de mel com a minha mulher, uma segunda lua de mel, né? Que a gente fez 10 anos de casado. Eu estava uhum. morando no Rio, fui para Búzios, já levei meus filhos e tá? tal, desta vez eu tive um, um, um white card aí, fui lá para a despida de, é um meu, de solteiro de. É de Guilherme Beltrão. E estivemos lá sexta, sábado e domingo, numa, numa rave de, de alegria, de altinha, de, enfim, de um pouco de álcool, churrasco, pouco, baladinhas. Coisa leve. É, mas tudo, tudo dentro da, da normalidade. Assim, uhum. A casa tinha mais ou menos 25 caras, mas foi realmente fantástico. E ontem eu acordei absolutamente destruído. Assim, a impressão é que eu estava com mistura de chikungunya com, com dengue e um pouco de, de gripe. Sim, mas já melhorou, já está 100%. Já. Eu só queria. Hoje cutucar, eu, eu queria cutucar a sua mente sobre. Dar uma geral na rodada. Daqui a pouco eu vou trazer a gente falar do Cruzeiro, tá. vamos falar de Corinthians, mas dar uma, uma geral nessa primeira rodada de campeonato brasileiro. Eu, como eu estava dizendo na abertura, né? Eu, claro, vi os erros, mas depois de escutar o VAR que a CBF postou e olhar os lances de novo com calma, esquecendo um pouco a camisa, esquecendo que eu sou São Paulino, esquecendo várias coisas, eu perdoei boa parte dos erros de arbitragem que as pessoas estão apontando. Claro que teve mas eu, eu, eu perdoei e também acho que e continuo achando que o futebol brasileiro também tem uma parcela de culpa os jogadores porque eles complicam demais a vida do árbitro o tempo inteiro é muito difícil apitar aqui você traz um árbitro da Inglaterra para cá e da Itália ele vai pedir para ir embora ele vai ficar um dia que vai achei para mim não dá o, o ambiente é hostil o ambiente muito, é, hostil. é hostil é hostil é ambiente hostil e ninguém ajuda mesmo agora uma parada que me incomoda aqui é, sem o viralatismo é a personificação da arbitragem a gente tem diferente de outros lugares é, escolas estaduais de arbitragem, né? Você tem um, uma ponta do guarda-chuva, mas a formação ela é local. E aí eu acho que os árbitros têm muito um jeito próprio de apitar. Eu conheço o jeito Klaus de apitar, eu conheço o jeito Daronco de apitar. Se eu botar, eu até brinquei Concordo. esses dias na redação, se a gente colocar dames, já que você é um conhecedor da causa, se a gente botar os árbitros fantasiados de Dame, e a gente sem saber quem tá apitando, a gente vai saber quem tá apitando. A gente vai saber se é o Sampaio, se é o Klaus, se é o Daronco, a gente vai saber. Se você botar Dames na Premier League, eu não vou saber quem está apitando, porque existe uma padronização, pode ser boa ou ruim, mas ela existe. Os hábitos não precisam ser protagonistas do jogo. Qual é o motivo desse protagonismo? Eu não sei. É uma questão cultural? É uma questão de formação? Eu acho que ser um negócio picotado forma no Rio de um jeito, forma no Sul de outro jeito. For arbitragem gaúcha, arbitragem paulista, arbitragem carioca. Porra, qual a chance de ter essa discussão na, na Inglaterra, na Alemanha, não? Porque temos aqui os árbitros bávaros, temos o árbitro não sei da onde. É tudo igual, é tudo igual. Pode ser bom ou ruim, mas é tudo igual. Você tem um padrão. E aí o que irrita é que os jogadores, para cada jogo, para cada árbitro, é um ritmo diferente. Concordo. É 50 falta com o árbitro, é 20 com outro árbitro, é 15 com outro árbitro. Não está uhum. certo, pô. É expulsão direta para o seu treinador, para um árbitro. Pro outro vai tomar amarelo lá com 40 do segundo tempo, depois de reclamar o quarto é, árbitro do jogo todo. É um né? Nível de estresse e loucura muito grande, mas eu tô contigo que também, assim, eles estão sozinhos, tá? Eu tenho eu tenho empatia no massacre que é. Primeiro, que eles não têm ninguém para defender, agora tem o áudio aí, volta e meia aparece um bom samaritano para falar, mas no geral é só porrada, um conhecimento raso da regra e um clubismo gigantesco. Então, assim, é só porrada num cara, é um contra 22, fora os milhares na arquibancada e a gente aqui sentado. Eles têm problemas, muitos. Mas às vezes a gente coloca o problema ele não tem e condena o acerto baseado num outro erro. Tipo assim, não, fulano aqui errou semana passada, logo esse aqui, quando acertou, porque a gente deveria ser assim: o árbitro acertou, acertou, acabou a discussão. Só que não, o cara vai puxar lances de outros árbitros ou do próprio árbitro, uhum. no passado, para falar: tá vendo? Aqui o critério foi diferente. E aí você fica, meu irmão, num eterno. É, fica girando Rodando, em falso. Né? É isso aí. Pô, eu, também, não eu, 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 canto, eu concordo né? com você. Quem você destaca aí de, de positivo nessa primeira, primeira rodada? Você olhou e falou: hum, interessante. É, eu acho que não tem como a gente não falar do, do Fortaleza, que assim, é um trabalho do Voivoda já muito longo e que, de fato, esse ano não é enorme. É um trabalho ruim até aqui. Só que estreou com, com o pé direito, né? Num jogo. Ele sabe não, o que não, ele faz não... mesmo. Ele sabia o que é... fazer. <laughs> Eu, eu não estou não aqui com nenhum... Não é pessoal. Mas é porque realmente, assim, acho que o Fortaleza é algo para se destacar. O Vitória perdeu, mas eu acho que mostrou pontos... Também gostei, muito, muito... também gostei, também gostei. Fiquei surpreso com o Vitória. É, tem trabalho... E, e o Abel destacou uma coisa que eu já tinha falado esses dias, até numa roda de amigo lá em busca. Eu falei, cara, eu acho que o Vitória vai agregar o campeonato. Não é só pelo futebol, não, mas eu acho que, assim, estádios como o Barradão, times como o Vitória, eles, eles agregam no campeonato para visual da coisa é um estádio diferente com um ritmo diferente você tá zapeando ali você viu um... vai estar tá sempre lotado não tem como a volta do Vitória vai lotar o jogo, o jogo todos os jogos então é uma contribuição eu acho que o time competiu competiu em alto nível para a resistência do Palmeiras é inacreditável o... ninguém cai é inacreditável é, é sempre a mesma pegada mas assim é, é, é tortura com um gotejo na testa né é. aí aqui e não para velho não para e tu enlouquece porque assim não vai parar e aí, você vai pedir pra sair em algum momento. É, eu, eu destacaria, assim, se eu pudesse escolher três coisas para destacar: a Força do Palmeiras, a, o Fortaleza voltando a dar alguma esperança, e o Vitória retornando à é. Série A. E o Nenê traduzindo uma entrevista em francês. Foi legal que é um pra caramba, né? né? Foi não, muito legal. É, é gênio, gênio. Foi legal. Eu não sei quem teve a ideia, mas é cor de gênio. Cara, eu acho que foi a própria repórter mesmo ali do, do Sport TV que chamou ele para ajudar, porque o Bolazzi não fala nada de português, e foi muito legal. E, pô, ele, e, e ele é do outro time, né? assim, foi um negócio muito louco de, de assistir, eu gostei também. E gostei do Vitória, cara, achei que o Vitória foi bem, achei que eles tiveram chances, e que aí eles foram vítimas do próprio gramado. Quando, quando o Palmeiras acha aquele gol, você, para você conseguir furar o Palmeiras, você precisa ter uma qualidade ali que aí. É tudo conspirou contra o próprio Vitória. E eles tiveram chances, hein? Umas duas chances ali no segundo tempo também boas. E o jogo, jogo poderia ter, ter sido empatado facilmente. Mas aí, cara, aí o Palmeiras, o Palmeiras, o... A hora que começou o Vitória a pressionar de novo, o Abel foi, começou a desenhar o pentagrama, entrou o cara com o bode, eu falei, ah, já era, não vai, a bola não vai entrar hoje. É, que o, cara, que é incrível, assim. E ele é muito, é suco de escola portuguesa, né? assim O que ele se adequa, o que ele se adapta. Ele. Eu não tô comparando o nível, tá? Ele, Mourinho, tem uma galera de, de Portugal. Que o negócio é primeiro matar o que o adversário tem de bom e explorar o que ele tem de ruim. Uhum. Então você tem um Palmeiras muito. Ele é muito sniper, né? Assim, eu então... também acho, eu já usei, inclusive, esse mesmo termo para falar do Palmeiras, eles são o mesmo. É impressionante. E assim, é calculado, cara, porque ele vai ter paciência de olhar, vai ajustar a respiração, o foco, e vai dar um tiro. Às vezes dois, se precisar, um na perna, machucou, o cara começa a mancar, aí dá o outro e acaba. E eu acho isso é mérito. Não dá para falar que é sorte, não, não, não pode mais se falar de sorte e azar com relação ao Palmeiras, porque não se repete tantas vezes. Tipo assim, não, não tem como. É muita competência em um jogo extremamente adaptável, que eu acho que muitos não estão preparados para encarar. Então o Abel tá fazendo um dos grandes trabalhos que eu já vi, cara. Você vai falar, ah, mas é um time que você adora ver jogar, a gente precisa desgrudar um pouco desse, desse papo. Primeiro que para quem ele joga, não tá preocupado com isso. Todo do Palmeiras? que tiver insatisfeito nesse momento, é louco. Hein? Uhum. eles reclamam, eles reclamam de tudo ah, o Hendrick estava marcando o, o lateral dele, sim, véio, ele vai marcar um pouco o lateral, lá na Espanha também é assim, calma, né, oh. e caiu o Atlético Paranaense, né, o Atlético Paranaense conseguiu golear e o trabalho do Cuca, o Cuca a gente já não vou entrar naquele outro problema dele a gente Exatamente. já está amplamente documentado mas agora tem uma outra decisão, ele está trabalhando e a gente não pode negar que ele é um excelente treinador, por onde ele passa, ele é. faz um trabalho bom e os times dele jogam futebol né? o Atlético, cara, com, com o Cuca ali, e, tendo aquela tranquilidade que o Atlético tem para jogar em casa com o gramado deles, eu acho que o Atlético tem um, tem um futuro bom aí nesse, nesse é, Brasil. É um bom, é um, foi uma boa lembrança, porque assim, o Cuca segue com 100% de aproveitamento, né, desde que chegou no, no, no Atlético, acho que ele foi lá resolver todas as suas questões, e agora o campo começa a falar, né, a, a pauta em relação ao Cuca, ele está conseguindo virar por mérito, porque se o time tivesse em crise, a coisa não estivesse funcionando e tal, é fatalmente esse assunto ia permear. Eu acho que ele está conseguindo impor pelo campo uma um outra conversa, e, e aí eu acho que é mérito dele. O Atlético, já há uns quatro anos ou mais, até tem elenco para competir, mas ficava, às vezes, num, numa luta por busca de identidade. né Pegava um treinador que parecia não tinha nada a ver com o perfil do elenco, aí fazia uma troca e aí funcionava, depois parava de funcionar e ia para outro cara. E eu acho que o Cuca tem um pouco das duas coisas. Assim. O Cuca é um treinador muito inteligente na forma de montar os seus times. Faz um jogo quando precisa, reativo, interessante. E ele está entendendo o que o Atlético pode entregar. E eu acho que o torcedor está um pouco mais satisfeito. Desde, eu lembro de transmitir os jogos no ano passado. Na verdade, desde 19 né, a gente transmitia o uhum. jogo do, do Atlético. E muitas vezes era. O torcedor entendia que tinha bola para jogar mais e o time não jogava. Era como se batesse um teto baixo ali. Um negócio meio gate ali na, na Inglaterra, né? Uhum. porque tem um monte de peça e o time não consegue jogar. Eu acho que com o Cuca esse problema está sendo resolvido. né A coisa está mais. É, dinâmica. O Formiga segue agora para o De Placa e eu também, daqui a pouco, assim que terminar aqui, eu vou para De Placa junto com o Formiga, lembrando que, que terça e quarta estaremos juntos, eu, Formiga e Fred Bruno. Vamos transmitir para vocês o mosaico da Champions, já que os jogos estão ao mesmo tempo. Vamos resolver um problema e, para quem não tem Max, ou assina o Max ou assiste um pouco a gente no YouTube, sem imagem, vai falar, ah, quer saber? Vou lá com eles, hein? E aí vai acabar o então segunda tela. Então, bota segunda tela, né? Bota... Fica ouvindo a gente vendo o jogo pela. Sei lá, pela TNT se quiser. É verdade. Ou Vai para Max pra ver tudo ao mesmo tempo. Você tem umas opções aí. Só podia eu ter me botado sorrindo, né? A impressão é que eu tô puto. É. Olha, pô, me escalaram pra essa porcaria. <laughs> o Thiago feliz, o Fred feliz e, pô, me botaram com esses dois xarope, eu não acredito. Saudades, não, Jorge não. E Igor. Saudades não, VSR, não. é isso? Saudades DRN, não. Não, eu quando quando soube assim, o André me ligou antes né para falar, ó, oh, vai ter os jogos da volta aí e tá? tal. Primeiro ele falou, oh, você não vai fazer nenhum dos jogos é, na, na transmissão, mas tem uma boa razão. E aí eu demorei a descobrir qual era a boa razão. Eu já tinha ficado amarradão assim, eu não sei ninguém botar enfurado, eu não tinha feito nada errado. Falar, não tô sendo punido aqui, né? E aí ele sabia que eu tinha um pouco de ansiedade para sabe, para saber o que que ia, ficar perguntando. É, uhum. e aí ele soltou logo e tal e depois ontem a gente conversou, né? Mas pô, eu tô muito feliz, velho. Assim, quando o pessoal aqui de casa soube que, que eu ia fazer coisa contigo e tal, eles ficaram, caraca, não tem como. Porque assim, eu tento não normalizar certas coisas que a nossa carreira acaba, enfim, a gente tem contato com pessoas que a gente admira, mas tem coisas que eu não gostaria de normalizar. Então, por exemplo, falar contigo no WhatsApp ou no direct do Instagram, <laughs> é um negócio Parai, que me pô. deixa não, eu juro, porra. Eu lembro que quando o Casé começou a falar contigo no, no auge lá do BBB da Juliette e tal, não sei, antes até eu acho. Pô, era uma parada louca. Eu falava, meu irmão, tu tem noção, velho. Vocês trocam conversa ali na maior e tal. E eu ficava, caralho, inveja do Casé. Hoje aqui, ó. Chupa, Cazé, chupa. <laughs> Cadê ele? Ele deve estar dormindo, né? Às vezes ele assiste alguma coisa antes de dormir. Esse aqui, esse horário pra ele, né? Ele, ele trabalha ele tá no fundo de Tóquio. Esse horário pra é. ele aqui é o final do dia dele. Ele tá indo dormir agora. Mas quem ele sabe tá ele virado, aparece. Às vezes. Mas ela é. quando tu fala com ele sete, 8 da manhã, é mais fácil ele te responder do que 4 da tarde. é que foi ausência na despedida de solteiro eu, de pois Guilherme. É, não, não achei ele achei não que ele não foi, achei que ele tinha tirado as fotos. Mas não, ele, ele, não ele, é um, ele é um bicho que é difícil de tirar de casa tal qual eu. Não muito posso criticá-lo. Ele, criticá é, ele é muito difícil. E os dois têm condições de chegar na casa de L Ponto, tinha um L ponto na casa. Concordo. só para a casa. Concordo. E ele poderia ter ido. Ele não foi absolutamente porque não quis. É, isso. é conceitual, ele não foi proibido pela Ana Beatriz, ele não estava lesionado, ele não tinha nada, ele não foi porque não quis. Deus não dá asa para cobra, como dizem, né? porque ele tem tudo, ele pode andar de jatinho, pode andar de primeira classe, ele pode comprar um helicóptero, hoje o casé, mas ele tem medo de coisas que voam. E aí ele fica em casa ou anda de carro, ele vem fazer jogo aqui, volta de carro. Ele sai do estado do Palmeiras, volta de carro, sai do estado do Corinthians, volta é. de carro. Ele poderia é ele, ele poderia pegar aquele helicóptero, sabe aquele da guarda costeira americana que é um dofan. Ele poderia pegar um Isso. daquele lá, mas ele não, não é não. É. Não, ele pega. Ele é o Dennis Bercamp da, da imprensa, é, né, que, que tinha verdade. de avião, deixou de Meu disputar ídolo. um monte de jogo de. Pô, absurdo. Se você garoto moleque nunca viu, coloca assim depois das lives, é, Bergkamp goals, qualquer coisa, skills, não tem nada feio. Qualquer gol dele era bonito. Qualquer assistência era bonita, ele andando domínio parado era E hoje, loucura. ninguém domina, domina ele e o Zidane, talvez, foram um os caras mais dominaram bola bem. E hoje fala que, é ah, o domínio orientado. Cara, o Bergkamp inventou o domínio orientado, na é boa. Foi ele que, que criou o Ele orientou essa... o domínio, né? Ele orientou <laughs> o domínio, perfeito. É. Bruno Funívia, é loucura. Estaremos Beijo. juntos daqui Valeu. a pouco no De Placa e terça e quarta e no Max. Beijo, queridão, tamo é. junto. É. Vou Eu chamar pra, mais pra só uma informação, tá? Eu, é. eu pedi, eu consegui sair do de placa por questões de departamento etílico. Ah, então é? eu não estarei lá daqui a pouco. Me traiu, eu, mas eu você... vou. Eu vou pro de placa tá. já já. Beijo. Beijo, estarei vai, lá. Vai, vai descansar, Obrigado. que amanhã tem mais. José Gonzalez. Vamos falar agora do Corinthians. Daqui a pouco tem Cruzeiro, o Inter, vamos falar do São Paulo, vamos falar muito de arbitragem. O do jogo do Corinthians é. Aí eu concordo com as críticas à arbitragem. Eu achei que foi a pior arbitragem da, da rodada, foi a do Corinthians e, e Atlético Mineiro. E também o pior jogo da rodada para mim. assim, Os dois times, o primeiro tempo, de querer devolver, assim, Cancela meu pay-per-view, quero meu dinheiro de volta, porque que eu assinei o Premier. Zé, muito ruim o primeiro tempo. Bom dia para vocês, Zé. Bom dia, Thiago. Um prazer estar aqui de novo. Eu confesso que teve quase tudo da primeira rodada, mas falhei em coisas do tipo Criciúma e Juventude, eu não vi. Não sei comparar foi bom. se foi pior ou melhor. Foi bom, que foi. Foi, foi bom, bom? Foi, foi bom, foi divertido. Vi, vi só os highlights, mas vi ali que, que teve movimentação. Não, foi legal. Assim, demorou pra sair gol também, mas depois foi, foi, foi divertido, pô. Não, então confio em você que foi o pior jogo da rodada. Foi. É, cara, um jogo assim que ele já começa muito nervoso. Tem um cartão amarelo com 9 segundos de jogo. Eu não lembro de ter visto nada parecido. Sabe que é ruim? Cara. Um cartão amarelo com nove segundos de jogo. E aí é aquele tipo de jogo que você começa a perceber que o árbitro ele vai enervando os jogadores, uhum. ele vai enervando a torcida que está no estádio, ele vai enervando o cara que está em casa, ele vai enervando todo mundo. Começou a criar um clima no estádio ali. Eu estava no estádio. Tem um momento que os dois bancos de reserva levantam e quase tipo vai um para cima do outro ali, sai na porrada assim como se fosse uma Briga generalizada, porque o juiz ele vai enervando o jogo. Foram, é, foram 12 cartões amarelos é, e um cartão vermelho. Oito jogadores do Corinthians tomaram cartão amarelo. Até acho que assim. Tem, tem tem cartão que deveria amarelo, que deveria até ter sido vermelho, como o do Fagner, que eu acho que daria para expulsar ali tranquilamente. Mas assim. É aqui, né? Primeiro é, ele pisa, lance, primeiro, ele pisa é. primeiro ele dá um pisão. E agora ele sobra o pé e fica lá. E depois ele vem e uhum. pô, meu. Isso uhum. aí não dá, né? E o juiz está muito aí, perto. Ó. O juiz está muito perto do. Esse é o resultado o de mais uma, uma obra de arte do lateral Fagner com o seu, seu piso. Mas eu acho que assim, para falar do Fagner, eu acho que assim, o jogo de ontem começa a mostrar meio que um começo do, do fim da era Fagner. assim, O Mateuzinho entra no segundo tempo, entra melhor. E eu acho que assim, esse time do Corinthians ele ainda tem uns resquícios ali de saudosismo, que aos poucos está tá precisando ir. O Fábio Santos foi um, uhum. é, que foi embora, Fagner daqui a pouquinho, o Cássio, em algum momento, acho que vai ter que se discutir sobre isso. O Paulinho está ali já no fim de carreira. Mas falemos do jogo. Um jogo assim, muito baixo, um jogo que tem. O Corinthians finaliza no gol duas vezes. A primeira eu demorei até para lembrar qual tinha sido, mas logo nesse lance da, da, do cartão amarelo com nove segundos, o Garro bate uma falta no gol e o Everson pega, mas com extrema facilidade que só a estatística computa ali como chute a gol, mas é quase um recuo e ele pega com facilidade. O Corinthians tem uma, uma finalização no gol, que é, um, que, é um, que é um chute do Wesley, que aí falando um pouquinho do que a gente falou na semana passada aqui como o Corinthians ainda usa pouco essa válvula de escape do Wesley. Cara, ele joga muito, Zé. Ele joga demais, meu. Ele joga demais. Eu falei do demais. Wesley aqui. Tô, quando o Drew veio aqui também, eu tô ansioso para ver o futuro do Wesley. O Wesley ele é um ponta habil, habilidosíssimo com 1,80m de altura. Ele é grande. Sim. Né? Não é, é aquele ponta baixinho, ponta leve. Ele é forte e ele é muito habilidoso. Ele tem uma habilidade que não combina com a, com a estatura dele. Sim. Ele tem estatura de zagueiro. Com uma habilidade de, de ponta leve, né? Uma, é, muito, Tô muito ansioso para ver o futuro dele. Espero que ele, ele não é muito seja, leve. Já falei, espero que ele não seja vendido pro Rubim Kazan por 5 milhões de euros. Não, né? que é uma Zenit, coisa que as, Zenit, é Zenit de São Petersburgo, que é as coisas que acontecem no Corinthians às vezes, mas, cara, ele é muito bom jogador. Ontem deu muito trabalho. Caneta dele joga demais. E aí ele tem a finalização ali, que ele corta um, depois dá um rolinho no, no Paulinho e chuta cruzado, o Everson pega. E o Corinthians tem duas boas chances depois. Uma falta do Hugo, que vai para fora, e um tirambaço do Hugo de fora da área ali, que é uma bola que ela fica pipocando, ele bate, ela passa muito perto. O Atlético teve até mais chances que o Corinthians. O Atlético ameaça mais, tem um gol anulado, tem aquela falta do Scarpa no finalzinho ali, que Nossa, a Arena ficou desesperada. do Cássio, cara. Defesaça do Cássio, com uma mão ali, assim. E tem uma falta um pouquinho antes também, que o Scarpa bate, o Cássio pega com mais facilidade. Mas assim um jogo ruim. O Corinthians começa muito bem o jogo ali, numa pressão de ganhar a torcida, de, de, de envolver, marcando em cima, mas rapidamente o Atlético consegue dar uma equilibrada. E aí o Atlético passa a ser quem mais oferece algum tipo de perigo. Tem um lance do Hulk pela esquerda, que depois o lance é, é anulado ali por impedimento. Tem um gol é, impedido. e Mas muito cartão. E uma arbitragem muito confusa uma arbitragem muito. Nervosa, tensa. É, e o que eu acho é... que é, é que era falta de era assim, jogador cai, aí ele não para o jogo. Aí o jogador cai, aí ele para o jogo. É isso. Velho. Aí uma falta que um ele não dá, claro uma falta Yuri. idêntica aí ele ele dá. Aí você começa a ficar histérico porque você e não sério, sabe o né? que, que é, que, que é para eu fazer, né? O que, que eu faço? Isso é, isso é falta ou não é? Eu caio no campo ou não caio? O que, que que eu posso fazer professor? E ele tava muito tem um atrapalhado. Lance do, muito... É, tem um lance do Yuri no segundo tempo que para mim é assim é até um exagero do Yuri que ele fica assim um dois minutos no chão ali o jogo rolando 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 tem uma falta depois ainda ele coloca em risco ali o deixar o time com a menos depois ele levanta até meio constrangido ó oh, tô levantando aqui no tanto. e aí um pouco depois tem um lance parecido ali que um cara da Atlético que eu não lembro exatamente quem é, é Saraiva, aquele que foi, ele é, tem um lance que ele cai o Juiz para o jogo de, dá a bola pro Corinthians dá um cartão pro Maicon mas para um contra ataque então uma arbitragem muito confusa muito cartão amarelo e um jogo assim muito abaixo um jogo muito mais de, de marcação é, acho que o corinthians assim ainda sente muita falta de uma, de uma ligação é muito é muito esquema zagueiro dando bico para o ah, fazer pivô pro... conhece é, esse estilo de jogo é, é, é porque começar a, a, a toca no caleri que é gol e os caras ficam fazendo é, isso todo o jogo, mundo o, toca o jogo o inteiro goleiro é, toca no é isso aí. então tá bom toca no caleri que é gol tá, tá na hora buf toca no caleri que é gol. então eu sei exatamente o que está falando eu sinto isso daqui a pouco a gente vai falar do tricolor e, também. O, Corinthians, é, e o Corinthians teve muito isso muito bico para frente pro Yuri fazer pivô para o Romero fazer pivô depois Pedro Raul. É, e falta ligação o Garro joga ali no primeiro tempo acho que o Corinthians até o Corinthians melhora no segundo tempo o Igor Coronado acho que dá um pouco mais de mobilidade. E o Igor Coronado, quando entra, tem o Paulinho do lado dele. É, o Paulinho é, a, a, dá mais mobilidade, tem mais saída de jogo. E queria, queria destacar a elegância do Paulinho. O Paulinho parecia ontem um jogador dos anos 80. Short, camisa para dentro, assim. <laughs> mas, assim. Eu, parece que ele destoava de todo mundo ali. Mas, é, e o Atlético é um time bom. É um time que eu acho que vai brigar ali por vai, G4, vai tranquilamente. É um time bom, um time bem armado, com boas peças de. De, de reposição e acho que ameaçou o Corinthians mais do que o Corinthians esperava. E é, o Corinthians é, mas o que, ia... que você faz? Assim, o Corinthians ficou com um a mais boa parte do jogo. E. e Segundo tempo. Bom. Se você tapasse o placarzinho aqui, chamasse alguém para assistir o jogo, não parecia que o Corinthians estava jogando. Né? Parecia que continuou. É, parecia. Quer dizer, o, o Atlético é tão um time tão superior hoje que mesmo com um a menos Sim. consegue jogar de igual para igual com o Corinthians na arena. O que é assustador para mim? Mais Por que, que o Corinthians não consegue ganhar, mesmo com, com um a mais nesse jogo? Eu acho que falta, acho que falta peça ali no meio-campo, eu acho que falta conseguir dominar um pouco mais o jogo, trazer o jogo mais para si, é, se sentir ali é, dono do jogo. O começo do Corinthians é bom. O Corinthians tem 5, 6 minutos ali de pressão de envolvimento, de trazer a torcida para dentro do, do gramado, para inflamar, mas muito rapidamente perde isso, porque daí perde consistência. O Atlético era um time mais consistente. O Corinthians não tem aquele cara... Quando o, o primeiro tempo tá jogando o Garro, tá jogando o Fausto e o Raniel. O Ranieli eu acho um ótimo jogador. Também Mas tem gosta. hora que ele é volante, tem hora que ele é zagueiro, tem hora que ele tá saindo mais pra frente. Mas falta ainda alguém que venha buscar o jogo com qualidade, faça essa distribuição do jogo. Porque senão o, o, as, as linhas ficam muito distantes. Fica uma linha de zague e uma linha de ataque. É bico pra chama, frente. Como chama o cara que vocês perderam por uma cláusula bizarra de contrato do Rubão? Esqueci o nome dele. É... Ele era paraguaio, argentino. Esse é o cara. Esse era um cara para fazer. Horras? O Rojas? Não. O Horras. O veio ano passado, jogou, mas assim, o primeiro jogo do Rojas contra, contra o América Mineiro. Monstro. E... Monstro. Jogou para caramba. Lembrando é. muito, ele jogou muito. Ele jogou. Busca classificação. Mas depois começa a sumir. Ele tem uma oportunidade ali na semifinal da Copa do Brasil com, com o São Paulo, que ele chuta uma bola no ângulo, o goleiro pega. Mas aí era, era um cara da ligação. Hoje o garro faz isso, o, o, o Igor Coronado fez o segundo tempo, mas falta volume. Eu acho que falta o Corinthians ter mais. mais ser mais dono do jogo. Sabe? Tipo, sentir aqui é a arena, aqui a gente vai mandar no jogo, vai buscar, o o, vai buscar a bola, vai sair jogando, se livra da bola muito fácil. Tipo, tem momentos assim, em, até em lances do segundo tempo, quando tinha um a mais, umas coisas dos bicos para frente, assim, que você não. para quê? Tipo, calma, bota a bola no chão e sai jogando. Mas não tem a saída de jogo. E aí isso faz. Isso faz a bola ficar menos no teu pé. Faz menos você ter menos volume de jogo. E eu nem estou defendendo posse de bola, porque o, o, o Corinthians do Tite provou que posse de bola não ganhava jogo. Uhum. O Corinthians do Tite tinha menos posse de bola que todo mundo, mas matava os jogos. Mas matava o jogo com o Renato Augusto, com o Jadson, com o Danilo, com um monte de bola circulando ali, que era outro, outro time. Então, assim, acho que para a estreia, eu acho que não foi desastroso. Eu acho que, pô, é empatar com um time que vai brigar por título dentro Sim. de casa. Acho que o Corinthians tem que entender qual é o papel dele nesse, nesse brasileiro. Eu acho que o brasileiro ele é um campeonato que ele, por ser muito longo, ele, ele vai premiar a consistência, ele vai premiar quem é bom, quem, quem, quem tem elenco, mas permite que um Botafogo como do ano passado quase quase tenha chegado, que o Corinthians lá de 17 que não era um elenco maravilhoso do Carille tenha sido campeão. Mas acho que falta coisa, falta falta meio campo, falta treino, falta tem jogadas ali que você fala não, não é possível que esses caras ficaram 10 dias treinando e saída de bola Cássio pro Fagner Fagner pro Félix as zaga eu achei boa ontem eu achei Félix e Gustavo muito seguros assim é, Hugo em alguns momentos bem algumas às vezes deu umas aventuradas ali que deixou o time em risco mas foi importante na frente ontem ele, quando ele chuta aquela bola me lembrou o golaço que ele fez ano passado que ele pega um escanteio pelo Goiás lembra desse lance uhum, de fora da área e assim e para destacar ontem assim uma coisa que eu achei achei legal o ambiente do estádio um estádio com 44 mil pessoas e eu vi uma coisa ontem que eu falei, é, o preço assim, o preço estava dos... melhor também né o preço da sua melhorou da melhorou, da melhorou, da melhorou não melhorou, o, o preço Sul né? Sul americano foi muito alto mas assim eu vi ontem uma coisa que eu fico é, vejo muito esporte esporte americano assim por que que as arenas aqui ainda não conseguem fazer esse tipo de coisa que a arena conseguir ali de alguma maneira é, comandar a torcida então, ontem teve uma coisa que eu nunca tinha visto. Frequentaria a Arena Neoquímica desde 2003, desde quando foi inaugurada. É, ontem teve algum momento que a torcida do Galo começou a cantar um pouco mais forte. Não sei se você reparou nisso, não sei se a transmissão mostrou. No primeiro aí, tempo, estava no... silêncio. no primeiro tempo, quase assim. Não, mas aí chato. tem um momento no primeiro tempo. A torcida do Atlético começa a gritar um pouco mais alto, com instrumentos e tal. E aí surge no placar, no telão, uma contagem regressiva. Você viu isso, não? Não, não percebi. Surge no placar uma contagem regressiva e assim. É... Compagem. Ah, percebi, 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 sim, percebi, sim. Percebi, sim, percebi, claro. Poró, falaram, na, falaram na transmissão, lógico, lógico que sim. É. Eu até não entendi o que, que era, sabe? então agora você está me explicando. Poropopó é a música. É você... é, Corinthians poró, popó. veio e aí... pra vencer. que todo, todo mundo, mundo se abraça, abraça assim, né? E fica assim. E fica, assim fica fazendo bloco. aquela sim. corrente, assim. E aí teve uma contagem regressiva no telão, ó. Moro poró da arena em 10 segundos, 10. Cara, aquilo ali o estádio explodiu. E eu fico, eu fico vendo, tipo, um jogo de NBA que fica o placar lá, é. noise, tipo, é, contagia. As arenas ainda fazem muito pouco isso. Então, é que tinha, lembra que tinha uma regra que não podia, tinha uma regra antiga da FIFA que o alto-falante do estádio não podia inflamar a torcida. Sim. Os Estados Unidos é liberado. Os Estados Unidos cesou o torcedor é. adversário. Outro dia, acho que foi no jogo da NBA que pegaram do os torcedores Lakers. do Lakers e meteram a, o filtro. de inteligência artificial ali chorando. É, foi é. engraçado é. pra caramba. É, é. Mas aqui eles Vá, todos é. levam, levam na esportiva lá, né? Que a gente tem muito sim, que aprender sim. ainda. Mas não podia. eu sou super a favor também da. da até o, o torcedor do Botafogo tem, né? A Fernanda é a menina que, que é. dá uma incentivada é. na tor, na, no, nos torcedores. Eu achei mó legal. Tá vendo na tradição, eu não entendi. A Lelosete estava falando até. E é. eu nem entendi. Pra que, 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 que contagem? O que, que eles estão fazendo? Então agora tá explicado. Eu acho super válido. É isso. Ô, Zé, Teve pra gente terminar. O ah, uma, uma pergunta, do um, um pedido do chat do Daniel. Chegou hum. agora, ele quer que você fale da postura do técnico do ah. Corinthians, que foi expulso é, pós a Mais uma vez. Ele tá virando Mais um uma Abel. Tá virando um Abelzinho. É. Ontem, na coletiva, ele até responde a uma pergunta do, do ele Eu acho o Antônio Oliveira muito. Uma postura com o jornalista, eu acho ele fantástico. Ele tem uma postura que eu acho muito é... generosa ali. Até as perguntas que são críticas a ele. Ele sempre começa a, per, a resposta falando muito obrigado pela sua pergunta. Eu acho assim ele tem uma cordialidade ali, mas ele, ele eu acho que o jogo de ontem ele é um pouquinho diferente do, do todo porque foi um jogo muito nervoso. Foi um jogo que o Carlos Miguel tomou cartão no banco, que o técnico foi expulso. Foi, foi um jogo muito nervoso. É, mas eu acho que assim ontem ele fala um pouco na coletiva também que ele, ele, ele acha que ele já está marcado. Nem acho que seja tanto. Foi um técnico durante muito tempo que não teve nos grandes. Times ali, veio do Cuiabá agora, do grande dos 12 maiores ali que aparecem mais. Ele acha que ele já é uma figura marcada, mas eu acho que vale a reflexão dele ser um pouco mais, uma nota menos. Tipo, talvez não ser tão explosivo, é, comandar o seu time, organizar, contagiar. Mas, cara, ele, ele tem três, acho que três expulsões e já tem uma suspensão também por três amarelos. Sim, é muito pouco para 12, 12, 13 jogos. É, acho que precisa ter um momento de reflexão dele ali, de, de recalcular. Tem umas horas, sei se você já reparou que, tipo, ele não vai para a beira do campo, vai um auxiliar ali. Então, aumentar um o revezamento. É, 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 é o revezamento troca, de faltas, né? Igual tem, é, tem revezamento é. de reclamação. Zé, tá aí a rouba do mas Zé. Mas Zé é, Fala aí. Falei, falei, ah, Zé. É. Não, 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 eu acho que assim, eu é só... eu acho que tipo, ele tem que repensar um pouquinho, até para não ficar um cara mais marcado ainda, tipo, a gente... Ele falou isso. Os jogos estou, a gente estou, tá falando, gente falando muito estou marcado. Isso. Ele falou, estou é. marcado pela arbitragem. Ele falou, mas é, ele também tá fazendo sim. a parte dele. O Zé González tá aqui, sim, a é. arroba dele tá ali para vocês seguirem ele lá no Instagram. O Zé é um jornalista muito experiente, tá? Mas assim, muito, muito mesmo, tá até com a camiseta do Mundial Interclubes, como vocês estão vendo ali. E ah, obrigado, Zé. Sim. Obrigado pela participação. Tamo junto para falar do Timão de vez em quando e de outros assuntos também. Zé Gonzalez. Tá bom, obrigado pelo convite. Também quando precisar. Bom programa aí. Valeu. Agora vou te falar, hein? Brunão, obrigado por ter topado o convite para a gente falar do Inter. Ele trabalha no Vozes do Gigante, o Bruno Volto. E eu trouxe o Bruno aqui para a gente conversar sobre duas coisas que me intrigam no Inter nesse começo de, de ano agora abriu já, né? Um terço do ano quase indo embora. É, a mudança de opinião. Quer dizer, no jogo passado estava todo mundo pedindo a cabeça do Cudê. aí agora nesse jogo, depois da virada em cima do Bahia, já não mostramos alternativas, veja bem. E o segundo assunto, para mim, é o Robert Renan. Esse eu acho que a gente precisa conversar, porque eu já trouxe duas vezes o assunto do Robert Renan aqui, que eu sou um torcedor também da seleção brasileira. O Robert Renan é um nome que a gente olha para Copa do Mundo lá para frente, é um, um zagueiro que a gente olha de seleção brasileira com muito potencial, mais um dos bons zagueiros canhotos que a gente tem nessa safra, e ele sequer foi relacionado, tudo começou naquela cavadinha contra o Juventude, quando ele erra o pênalti. Então, começando pelo Inter, Bruno, o que aconteceu agora? Agora então, temos alternativas, por que, que vocês estão pegando tanto no pé do Inter, nós do eixo, não conseguimos entender? Bom dia para você. Bom dia, Tiago, tudo bem? Como é que está? Certo? Tudo beleza. Vamos lá. Na verdade, Thiago, o Inter conseguiu fazer um, um papel diferente, né? O Inter começou a primeira rodada do Campeonato Brasileiro já com protesto de torcida, já com faixa virada, já com técnico pressionado uh, e agora se tornou assim a imprensa bate no técnico e o técnico bate na imprensa. Tá um hum, bate e volta tá violento aqui pelas bandas do Inter, tá? É, e ontem inclusive o Eduardo Cudê na coletiva, né? Ele só faltou dar o CPF, mas ele fez uma crítica, uma crítica direcionada né, a alguns jornalistas aqui. Uh, ele cita a primeira passagem dele em 2020, na qual muitos jornalistas também bateram nele, né? Uh, só que tem um fato, né? O Inter está a 15 jogos invictos na temporada. Uh, o Inter veio. Pro jogo contra o Tomaiapo no, no Beira Rio, pela Sul-Americana, no empate, na qual a torcida já começou a fazer os protestos. O Inter vem de uma eliminação no Campeonato Gaúcho, na qual o presidente prometeu o título. Hum. Né? Ele disse que o Inter iria sair da fila uh, de taças começando pelo Campeonato Gaúcho. E aí teve toda essa situação, e aí o CUDE começa a ser pressionado, a eliminação o juventude não caiu legal no vestiário, pela forma que foi. Não só pelo Robert Renan, mas pela falta de entrega do time, pela falta de indignação, né? Citamos na primeira eu acho parte que essa, da live. Essa é, essa, é a, essa é a palavra. Falta de indignação é uma coisa que, que pega às vezes, né? Que eu já falei aqui de linguagem corporal, sabe, Bruno? Dos caras estarem mordidos, né? Quando São Paulo toma o gol do Fortaleza muda na mesma hora a postura dos caras. Eles aí começa a morder, começa a ficar nervosos, começa a correria, e aí o, o time se destrambelha. Mas eu entendo quando você fala da falta de indignação, quer dizer, de se impor. É um time que acabou de subir para a Série A, o Juventude. É um time que o, o Inter tem a obrigação de chegar na final do Gaúcho. Então, essa imposição, essa vontade de morder, de fazer falta, de ir para cima e de ficar bravo no campo, eu, eu entendo o que você está falando, entendo mesmo. É. E faltou muito isso para o Inter, né? Uh, e no próprio jogo contra o Bahia, uh, o Inter acaba tomando gol no seu melhor momento. O Inter teve três oportunidades claras de gol, acaba tomando um gol por Bahia e um detalhe: uh, o estádio decidiu não apoiar no jogo contra o Bahia. Então estava aquele silêncio. Misto de vaias, mas apoio não teve. Quando o Bahia faz o seu gol, então aí sim, o estádio vai abaixo. Só que o Inter consegue o empate logo na sequência. É verdade. Né? Eu tava, eu tava aí, vendo o jogo, eu tava vendo o jogo e a hora que o Bahia fez o gol, eu falei, ferrou. Eu achei que você achei que, achei, falei, agora o Cudê vai perder, vai ter dois. Daqui a pouco é 2x0 pro Bahia e vai dar ruim. Então vocês conseguiram achar o gol logo na sequência e aí deu uma acalmada. Mas eu também tive essa sensação, uma hora que saiu o gol, eu falei, Ixi, agora já era. Foi super importante até conseguir esse. Esse golzinho. Sim, e foi exatamente isso, o Inter achou o gol, né? Porque muita gente fala: olha aí, ó, agora sim, o Inter foi lá, virou o jogo contra o Bahia. Não. Só que se a gente pegar o grosso mesmo, a gente sai de um gol de um lateral, e aí um gol de lateral é sempre culpa da zaga, né? Uhum. Um gol de lateral e depois uma cobrança de escanteio. Não teve assim uma variação tática, não teve jogada trabalhada, uh, o banco de reservas, mais uma vez, deu uma mudança no time, e aí a gente pode usar aquela frase clássica, né? Uh, mexe bem quem escala mal. Uh, o Eduardo Cudet, ele fez algumas alterações, novamente, ele tira o Fernando, multicampeão na Europa, pelo Porto, pelo Manchester City, tira ele de volante, bota pra zagueiro, é. bota o Thiago Maia no meio, bota o Bruno Gomes, que é um jogador que, que volta pro clube depois de uma passagem pelo Curitiba, e aí ele tenta. Tenta, trabalha, gira a bola de um lado para o outro, o torcedor vai perdendo a paciência, e aí ele não consegue uh, desenvolver a parte tática. E é isso muito que ele bate na coletiva também, né? Porque ele, o repórter pergunta e ele rebate: tá, mas o que, que é tática para ti? O que, o que tu quer que eu te fale, sabe? Então tá esse clima meio hostil no estádio Beira Rio. É, agora eu queria falar com você do Robert Hena. Aquele dia que ele perde a cavadinha, eu estava com o Lisca aqui, né? E o Lisca lembra e fala: oh, o mercado também perdeu o pênalti. E o fato de ter chegado nas cobranças de pênalti já é o um grande erro. Né? O Inter não deveria ter permitido que o jogo chegasse às cobranças de pênalti, deveria ter matado aquele jogo antes. E o Robert Renan é só uma, é a cereja do bolo, porque passa uma imagem também de falta de indignação, de desleixo. A dia quando dá certo, ela é maravilhosa, quando ela dá errado, é desleixo. Mas dali para frente, ele não ser sequer relacionado e já ter notícia pipocando de que ele vai ser ou emprestado ou vendido, cara, aí é um choque para mim. O que está acontecendo com o Robert Renan aí, né, que você sabe que pode contar para a gente? Vamos lá, primeiro, eu tenho algumas informações também de bastidor sobre o Robert Renan, tá? Uh, é importante, ele vai para a decisão de pênaltis, mas ele entra só para bater o pênalti, tá? Ele entra faltando um minuto para o jogo acabar, o Vitão cai no gramado, o Eduardo Cudê chama o Robert Renan e ele entra. Tem um histórico dele nas redes sociais tem um histórico dele pelo Zenit que ele gosta de fazer esse tipo de cobrança uhum. na própria final da Copa da Rússia ele bate com o cavadinho. Sim, a gente, a gente mostrou uh, um o ele não, entra tem nos, tem nos shorts a gente mostrou o um vídeo nos shorts aqui é. então assim quando ele entra para essa decisão e ele é o sétimo cobrador uh, o estádio tá todo a seu favor uh, e ele dá a cavadinha ele perde uh, se fala muito Thiago nos responsáveis por essa eliminação Robert Renan, obviamente, pela cavadinha, e o Maurício, que foi expulso. O pessoal não coloca muito na conta do mercado, porque o mercado ele simplesmente dá uma porrada no foi, meio. Foi, foi uma gol. paulada mesmo. Sabe? Então, assim, não teve. Aí a, a irresponsabil... teve a irresponsabilidade pelo fato de ter errado, mas ele não levou na brincadeira. Sim. Sabe? Ele sentou o pé no meio do gol, a bola acabou subindo, enfim, perdeu. Uh, mas o Robert Renan, não. E aí o que que acontece? Uh, ele vai pro vestiário, sentam. Robert Renan e Maurício, tá, que são os jogadores que mais levaram a culpa pela desclassificação do Inter. E a partir dali começam Rocher, Alan Patrick, o próprio Gabriel Mercado, que são as lideranças do Inter, Até ter aquela conversa mais forte, né, aquela conversa mais olho no olho. E aí chega o presidente, chega Eduardo Cudet, e vai tudo concentrado nestes jogadores. E é isso que acabou pegando para o Robert Renan. Do momento em que ele entra para o vestiário, até o término do jogo, porque assim, ele erra a penalidade, ele vai para o meio, ali ele senta e ali ele começa a chorar. E ele fica em prantos o tempo inteiro. Ele fica com esse sentimento de culpa até a próxima semana. Né? O Inter decidiu por conta. Não levar ele para o jogo contra o Belgrano pela estreia da Sul-Americana. Uhum. O Inter decidiu não levar também Probera Rio para o jogo contra o Real Tomaiapo. E decidiu também não levar para o jogo contra o Bahia. E aí muita gente fala, bom, acabou o Robert Renan no Inter, né? Não joga mais. Só que assim, a informação que vem de pessoas uh, de forte veiculação no vestiário, tá? O Robert Renan não vai sair do Inter. Ele não vai sair do Inter. O Inter, da mesma forma quando o contratou lá atrás, acredita no seu potencial. Há quem diga que o Robert Renan é o melhor zagueiro do elenco do Inter. Tá? Ele é um zagueiro que tem um contrato até o final do ano, mas, se ele for vendido agora, na metade do ano, o Inter tem uma taxa de vitrine de 4 milhões de euros. Uhum. Tá? O Inter costurou isso com o Zenit. Então, assim, o Inter trabalha internamente para cuidar do mental do Robert Renan que tá bem abalado. O Inter vai fazer com que o Robert Renan volte aos jogos já contra o Palmeiras, tá? A tendência é que já contra o Palmeiras na quarta-feira ele viaje com o grupo e aí ele pega duas sequências de jogos fora de casa, Palmeiras e Atlético Paranaense. Para aí sim, no Beira-Rio, ele voltar a atuar ah, aí bom. com a presença do torcedor colorado. Ah, tá, é a decisão uh... certa, pô. Vocês não podem perder o cara. O cara é, ele é muito bom, ele é novo. Sim. Né? não tem zagueiro bom assim por aí não cara para trazer um zagueiro bom desse aí, canhoto é comprar da Europa por muitos e muitos milhões de euros então eu acho que, eu acho que é, uma, é a decisão correta que bom então ele fica Robert não vai ficar no Inter fica boa fica no Inter uh, por duas questões primeiro por essa questão da taxa de vitrine de 4 milhões de euros uhum. e a outra questão o mercado tá fechado o Sim. Zenit não teria como fazer o um empréstimo para é Atlético verdade. Mineiro, que surgiu, para Fluminense. Então, tem essas duas questões. O Inter vê um zagueiro em potencial, um zagueiro novo, um zagueiro com, com potencial de seleção brasileira. A maior taxa de vitrine é se ele sair no meio uhum. do ano e não no final. Tá? Se ele sair no final do seu contrato, por exemplo, a taxa ela é menor. Sim, o Inter se segurou dessa taxa no meio do ano. Exatamente. Então, assim, Robert Renan não vai deixar o Inter e ele vai voltar a ter esse, o seu espaço, mas a questão não passou tanto só pelo clube, Thiago, é que o atleta realmente ficou bem abalado, uh, ele mesmo cita para pessoas próximas dele que ele estava com dificuldade para sair para estacionar, para estacionar, abastecer o seu carro, estava com dificuldades para ir no mercado, uh, ele sofreu racismo nas redes sociais dele, sabe dos, dos torcedores indo então assim o clube deu todo o suporte tá dando esse suporte para ele mas ele realmente ficou bem abalado tanto que ontem uh, ele não joga contra o Bahia e ele viaja para São Paulo né ele vai passar um tempo próximo da sua família ele estava em São Paulo ontem inclusive até na parte da noite mas ele é um jogador que o Inter vai recuperar que o Inter conta com ele o Inter tem muita esperança no seu futebol uh, e aí vai né? O Magrão ele foi questionado ontem na zona mista. Tá, mas e aí? Então Robert Renan, a partir do próximo jogo, já tá com elenco fixo. E aí o Magrão responde: "Não, eu não sou o técnico. Aí eu já não posso dizer para vocês." Então o clima no Inter é esse, né, Thiago? A gente começa um Campeonato Brasileiro pressionado. Maurício quando toca na bola é vaiado. Puxa, Robert Renan com essa ausência. Teve o afastamento do DP e do Gabriel, que ainda, o Inter tava jogando e o Gabriel treinando no uhum. CT do Inter. Então assim, o Inter tá num clima que não é legal sabe, o Inter já tá com aquele momento que se vencer duas e perder uma, volta a crise que coisa, então, tá bem, tá bem crítico e é um super elenco, tempo. né montaram um elenco super bom, todo mundo na maior expectativa para o Inter, mas é isso aí, é ter paciência agora, porque o Inter é um dos times que a gente acha que pode chegar lá em cima ou brigar pelo, pelo G4 esse ano. Bruno Volto a rouba dele tá aí, ó, Vozes do Gigante, muito obrigado, Brunão agora a gente vai falar do cabuloso tamo junto, ó, o chat um tá assim, ó, abraço pra você Oh, bom dia, Thiago e Bruno. Hoje tem show com o Virgão. Aqui é o Cruzeiro Cabuloso. Está cheio de fã seu aí, Virgão. Cheio de fã. E aí, Thiago? Tudo bem, querido? Beleza, muito bom dia a todos. Está me ouvindo de boa, né? Escutando o tá, tá ótimo, aí, né? Tá ótimo, sim. Então fechou. Ó, oh, que isso, cara. A ansiedade aqui Tava daquele jeito você ah, falou para. assim. Mandou uma mensagem bem simples ontem, né? Domingo de manhã. Eu acordando para ir jogar futebol. Vejo uma notificação <laughs> de Thiago Leifert. Convidando para um canalzinho dele no YouTube. Tão eu vou começar. Estamos começando, pô. Estamos é, pequenininhos. Estamos começando. Ele está devagarzinho. A gente vai indo. Tentando mostrar é. assim, o Brasil. Tentando trazer sotaques diferentes. É, é do Corinthians para o Sul. Agora o sotaque mineiro. A gente vai, vai mexendo. Daqui a pouco tem o Ilcinho. Daqui a pouco tem o Canedinho. Daqui a pouco vamos falar do Vasco também. Vamos falar de São Paulo, Fluminense, Flamengo. Os lances da, da rodada. Mas eu queria saber do Cabuloso, cara que é outro time que, assim, pois é. quem vê de fora, tipo eu, eu fala, normal, tem que gastar menos dinheiro, o Ronaldo está tentando limpar as finanças do clube, não é fácil ser SAF, tem que começar devagar e tal. E as coisas, às vezes, dão errado. Vocês dão, não é... SAFizou, puf, já está brigando. Champions League, SAFizou, vão para Champions. Não é assim. e Mas eu queria ouvir de você mesmo, de um torcedor do Cruzeiro, o que está acontecendo agora com a e Pô, essa vitória, se você... assim Quem está com a autoestima baixa, chama o Botafogo. tá com a autoestima baixa? Você tá precisando vencer, chama o Botafogo. E eu chamei você exatamente por isso, porque eu falei, cara, o Cruzeiro vai ganhar esse jogo. E vai ganhar no último minuto. Que é isso, porque tanta ter certeza desse ah, jeito depois de tudo mas que vivemos. Estava escrito, já diria, pé, já diria Glória Pérez, já Glória pé, diz, estava escrito. É. <laughs> Ô, Tiago, e primeiro mandar um abraço para todos aí que estão nos acompanhando. Agradecer aí a galera que acompanha o canal Cruzeiro na internet, já, naquela ansiedade também. Junto aqui para poder falar do Cruzeiro, né? Mas assim foi uma vitória suada, não foi tão fácil assim, né? 3 a 2 é um jogo placar, bom. que você vê que o um jogo dinâmico, né? E o Cruzeiro é, veio de uma semana muito complicada, Tiago. Então, por isso que eu acho que também não tinha tanta certeza da vitória, e estava naquela aquele jogo que a gente ia decidir o que que o Cruzeiro vai querer para esta sequência. vai superar uma crise, não significa que superou a crise também, mesmo porque a perda do título é, do Campeonato Mineiro para o Atlético Mineiro foi bem complicado. E aí veio um banho de água fria durante a semana na Sul-Americana, né? Aquele empate 3x3, depois tá vencendo por 3x0 ali no primeiro tempo. Aí o torcedor ficou meio naquela, qual será esse cruzeiro que vai a campo? Mas foi um cruzeiro a campo com o Rafael. Sem Rafael Cabral, no caso. Eu né? queria que você que falasse. Um faz um, faz faz um, faz um parênteses disso aí. Não tem mais clima, né? Acabou. Rafael é, Cabral você, é vai é muito embora. É importante né? a gente falar disso. É, exatamente o goleiro é, reserva foi colocado o Anderson né a gente só ele só tinha feito um jogo e foi justamente contra o Botafogo no ano passado né o torcedor também não tem a certeza de como é esse Anderson no gol ontem eu deu vi eu vi coisas, ele passando ele... eu vi ele passando uma hora assim o jogador do Botafogo driblou ele e bateu para fora por isso aqui ó mas aí é porque o Botafogo mas mas eu, um eu vi focai, eu vi passando né? um, vi um negócio passando falei ah, acho que é o Ué. goleiro verdade, cara. Mas assim, teve uma outra defesa no SUS que pegou. Mas assim, não tem como a gente ver muita coisa, sabe, Thiago? É goleiro precisa de sequência, né? Não adianta um jogo você só analisar também não. Mas o Rafael Cabral, a saída dele é possível, saída, né? Não tem nada confirmado, mas ontem já não foi pro jogo, então tudo indica. Que está para sair do Cruzeiro, meio que perdeu o clima. O Rafael Cabral está parecido com o Gilberto no ano passado aqui no Cruzeiro, sabe? Além do, do Rafael Cabral, tem outros jogadores, né? Que são bastante é, contestados pela torcida, como o zagueiro Neres, tem o Matheus Vital, né? O próprio Arthur Gomes, Lucas Silva. São vários jogadores que que o torcedor vai pegando o pé, mas por incrível que pareça, ontem. Alguns deles, como no caso do Lucas Silva fez o gol, né? Arthur Gomes fez o passe, o futebol vive desses nuances, né? De vai e vem, como eu acabei de falar, semana passada, vivendo possivelmente é, é, uma crise bem complicada no time. E agora vem uma, uma esperança. aí, conseguimos os três pontos, vitória em casa, né? Dá uma, uma passo para o torcedor cruzeirense depois de tudo que vivemos aí, né? Que não era preciso viver, né, Tiago? Acho que. A situação do Cruzeiro nesse momento se passa muito por decisões. Você acabou de falar aí da SAF, né? A SAF vem com essa ideia, né? Muitas pessoas acham, né? Vai ser a salvação. É dinheiro a rodo, Porque fica é o City é. com dinheiro. É como se a SAF Genique. fosse um... É como se a SAF fosse... Exatamente isso. Acho que as pessoas confundem, é achando que... Confunde... com Emirados Árabes, assim. Não, Ronaldo comprou, Exato. então é... Ah, é igual quando o Manchester City foi comprado, quando o PSG... Cara, não é nada... Não tem nada a ver. É outra história é completamente diferente. Pô, bom ponto, meu. Eu nunca tinha pensado por esse lado, mas tem toda a razão. Mas tem, uma, mas tem um ponto. a SAF ela, por exemplo, vamos pegar aqui do Cruzeiro especificamente do Ronaldo. O Ronaldo é uma figura pública, né? um, é um cidadão do mundo né. Nosso grande pequetito, narrador cruzeirense aqui, ele sempre fala isso é um cidadão do mundo, ele tem portas abertas para onde ele quiser. e a gente ainda não consegue ver ele usando tanto isso a imagem Ronaldo. É, a, a ligada diretamente ao próprio Cruzeiro hum. ou ao Valladolid, da Espanha, que é outro clube que ele tem. Isso aí, o torcedor fica meio pegando no pé, né? A questão de investimento, que não tem porque. Hoje, o futebol, Thiago, querendo ou não, é triste a gente ver dessa forma como virou o lado financeiro no futebol, mas sem investimento você não consegue muito chegar é, não significa não também que ter dinheiro Isso, você vai ganhar, ganhar não vai ganhar mas não compete não vai ganhar não compete mas, não é, mas você tem que ter um time competitivo você tem que ter jogadores de qualidade jogadores mais técnicos então assim o Cruzeiro venceu uma série B em 2022 e esse 2024 meio que pareceu uma continuidade do ano passado não parece que virou a chave para o time é, ter se é, manteve ali né na Série A como foi um sacrifício no ano passado né o Cruzeiro ficou acho que quatro pontos à frente da zona de rebaixamento. foi bem complicado e esse ano vem já eliminado uma Copa do Brasil, ah, vem no Campeonato isso. Mineiro, perdeu Verdade. o título, e agora vem na Sul-Americana, aconteceu o que aconteceu durante a semana. Então, assim, cara, o torcedor cruzeirense, eu acho que não só do Cruzeiro, eu acho que torcedor de futebol, muitas vezes as críticas em cima do time é porque ele carrega um histórico, sabe? Não é só. Esse treinador, não é só esse jogador, não é só esse jogo. O torcedor vem um histórico: ele vai com aquela mala pesada carregando para essa viagem do, do campeonato brasileiro e dá esse medo do que vai acontecer. E, e a SAF no Cruzeiro, ela peca na parte esportiva, na parte do futebol no geral, o departamento de futebol, o planejamento do futebol. Tem um discurso muito bonito. Né, muito coach, né? A gente fica até brincando aqui, os diretores do Cruzeiro tem um discurso meio coach, mas na prática não, não tá aí, sabe? Eles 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 avaliam o Cruzeiro, o oh, oh, Thiago daqui 5, 6, não, vai 2030, por exemplo. Eles estão é, tá pensando no Cruzeiro o Torcedor pra frente, não Torcedor não consegue sair não, pai. O torcedor não, não entende dá, cara. isso aí, não. Isso aí o torcedor não vai entender nunca isso aí. Nunca, porque Foi eliminado primeira fase. Foi, foi um vexame, Thiago. Não é o Cruzeiro, é o maior campeão da Copa do Brasil, mas pelo menos, pô, primeira fase da forma que foi, é beleza que o jogo teve chuva, campo complicado, tudo mais. Não, mas cara, não pode. mas atrapalha todo o um planejamento, cara. Todo o um planejamento financeiro, esportivo também, porque Copa do Brasil é mata-mata. É, é, jogo muito mais emocionante, né? Ir de volta às vezes dependendo da fase ali e é, possibilidade de encher estádio, é, e até o financeiro. Se eles olham, se a diretoria do Cruzeiro, mas foi ruim ela ontem, olha né? muito lá no 20 mil pessoas, né? O jogo do Cruzeiro falou foi 20 mil na, pessoas. Na quinta-feira deu 18 mil. Renda de 600 mil é pouco. Tá ruim, hein? Tá fraco. Foi. Foi. Mas aqui na final do Clássico, foi três jogos seguidos, né, Tiago? A gente tem que analisar isso aí. Três jogos tá seguidos. A final do Campeonato Mineiro, o ingresso mais barato era 150 reais. É mais barato. Isso para quem não é sócio, para quem era sócio, 75. Aí vem durante a semana uma Sul-Americana. Então, depois vem agora o começo do Campeonato Brasileiro, três jogos em sequência, e é uma coisa que poucas pessoas falam, mas a gente tem que citar, cara. A torcida do Cruzeiro, o Thiago, ela é muito forte na Grande BH, mas ela é muito maior no interior de Minas. Então, sempre eu falo no meu canal Cruzeiro, que eu, eu gravo vlog, filmando arquibancada, viajando com a torcida, eu sempre destaco isso. O Mineirão lotou, o interior marcou presença. Entendi. Então, quando a torcida do Cruzeiro vem do interior com várias caravanas, e aqui tem redutos espalhados para todas as cidades, aí Patinga, Valadares, Repouso Alegre, Lavras e tudo mais, o pessoal viaja três, quatro horas de viagem para o Mineirão. Então, tem essa dificuldade de sequência de jogos e horários dos jogos também, para poder ter sempre um jogo com 40, 50, 60 mil. Então, às vezes o torcedor, hoje, infelizmente, acaba olhando a questão do bolso, né? Isso acaba interferindo também. Mas mesmo assim, acho que 20 mil. É, foi um, um, um público aceitável, pelo que vive o Cruzeiro. né O torcedor também tem o seu direito às vezes de manifestar e alguns têm a decisão é, de segurar o bolso primeiramente, claro. mas às vezes também de, de não acompanhar. Isso faz parte do futebol. Mas do jogo em si, Thiago, ontem é, foi um, uma montanha russa né, de emoções. Né? Acho que pô, Cruzeiro é, com, é, o Cruzeiro começa o jogo de uma forma, depois acaba levando empate, é o Cruzeiro vira, um... aí ah, teve um lance do VAR né que eu acho que a gente quer falar isso aí também você tava destacando o VAR mas ficou meio confuso aquele VAR porque parece que é pênalti aí depois fala que é mão na bola vira uma confusão da, teve uma, do um detalhe mas... do VAR isso do, do lance do Arthur Gomes né o cruzamento do, do Willian ali mas teve um lance de, um detalhe no final do jogo não sei se você chegou a perceber cara o um erro de arbitragem brasileiro incrível o jogador do, do Botafogo eu esqueci qual foi eu acho que foi o Marlon Freitas que foi substituído no início eu acho que foi ele mesmo é, ele saiu, acho que foi uma, não por uma concussão. concussão, alguma foi coisa que teve assim. Foi isso. Foi? Isso. Aí são seis substituições que acaba isso, tendo, você... né? Porque a você nova regra é ganha... no isso. É uma regra nova, Você, se o cara saiu por concussão, você ganha lá, tem um cartãozinho vermelho que a arbitragem anota, você ganha uma substituição a mais, mas o time adversário também ganha. Exato. Aí aconteceu isso. O Cruzeiro chegou no final para ganhar o tempo, estava com 3 a 2 o Fernando Seabra, técnico a TV filmando lá ele indignado na beira do campo, porque a arbitragem não tava deixando ele fazer a substituição. E eles brigando, mostrando a regra que tinha a possibilidade de fazer isso. E aí teve que, acho que veio da, da, da CBF lá, é o delegado, o delegado, delegado a partida. Foi, pô, foi o delegado. Ele trouxe um, um papelzinho mostrando a regra. Cara, isso, isso é um absurdo, cara. Como é que a gente tem um nível de arbitragem dessa forma, sabe? São pequenos detalhes que fazem diferença num jogo, Sim. sabe? O cara esqueceu. A gente tava vendo aqui o VAR. cara esqueceu da regra nova, pô. Pois é, cara, é, é, isso aí atrapalha, porque são detalhes desses que vai fazer. Não, esse não, é, né? Mas vezes vai atrapalhar uma dinâmica da partida, pode é, facilitar um lance do adversário, ou não. São vários detalhes, eu acho que a gente tem que observar isso. No jogo do Vasco com o Grêmio, teve um lance da mão na bola, tá sendo bem discutido. Ah, também, eu trouxe foi o Foi com o mesmo árbitro. Eu trouxe o VAR. Foi com o mesmo árbitro da final do Campeonato Mineiro que ele deu o pênalti. É, que o Lucas Silva colocou a mão na bola no Cruzeiro Atlético aqui. E o lance é parecido, então, em um lance é e no outro não. É. O Bruno Firmiga estava falando de. A gente olha as arbitragens brasileiras, né? Cada Você hora é de um papita é Só que é muito interpretativo. O, a, o VAR trouxe a interpretação que antes ficava no, no bate-bola da TV no outro dia, pra na hora do não, jogo. Eu falei, entendeu? a gente precisa entendeu? do Aí VAR do VAR. Também. A gente precisa de uma camada então, mais. VAR do VAR. precisa do VAR do VAR, precisa <laughs> de uma camada. No Brasil precisa de uma camada extra de VAR. Pra resolver. É, Virgão, antes de terminar, porque eu vou chamar agora o Ilcio Canedo pra gente falar do Vasco, do Flamengo e do São Paulo. Onde o Cruzeiro vai chegar então e o que, que a torcida ficaria feliz? Sendo honesto, né? Então eu ah, não, vamos ganhar tudo. Não. Onde, onde o Cruzeiro chega e sendo que vocês falam, tá bom, foi bom o ano? Por mim, já acabava o campeonato agora, que tá perfeito. Tá é. na liderança? <laughs> tá, no G, tá no G4? Não, tá em tá segundo lugar, mas tá no G4, <laughs> já tá ótimo, tá ótimo. Acabou? <laughs> Pela situação. Ai, ô ô, ô Tiago, cara, a gente tá vivendo uma, muita incerteza com o Cruzeiro, sabe? A gente vê aquele style list, né? O pessoal vai fazendo é, expectativa do que, que vai, como vai terminar o campeonato, e o Cruzeiro aparece com todos os comentaristas, tudo no Z4, disputando lá pra não ser rebaixado. E o torcedor em si, ele coloca o Cruzeiro hoje, não, na sua maioria não coloca no Z4, mas coloca ali na questão entre décimo e décimo cinco acho que lugar é. ali, sabe? Eu Por, colocaria top, top eu, 10. Eu acho que o Cruzeiro não tem ali. O elenco do Cruzeiro e a questão do planejamento, né? a diretoria acabou vacilando bastante nessa questão. Por exemplo, o técnico hoje é o mesmo técnico que no início do ano era opção, não serviu, trouxeram um larcamão, demite ele, agora volta com o Seabra, que é, é querendo ou não, ainda não tem experiência profissional. né? Ele era sub-20, é, né? A, a gente fica nessa incerteza de qual é esse treinador, o que ele vai fazer com esse time. O Cruzeiro tem alguns jogadores que, que estão chegando agora, como no caso do Veron, que já estava desde o início, mas está chegando agora, está sem ritmo. Mas tem um cara que é o é essencial nesse Cruzeiro, que é o Matheus Pereira. Se você tem desse Matheus Pereira, que é um craque de bolas, joga muito. Você tem esse cara no meio e tendo dois pontos de qualidade para articular mais ali com o Dineno lá na frente, ou com o Rafael é, Elias, o Rafa Silva, que fez gol ontem. É, é preciso o Cruzeiro ajustar esse ataque, ser bem é, mais usado o Matheus Pereira. Os alas do Cruzeiro, os laterais, né, o Marlon e o William. É, são ótimos laterais. O William ontem fez uma partida sensacional também. Mas, assim, essa parte da frente, de finalizar a jogada, de construir com o Matheus Pereira e ter pontas de qualidade, o lado direito do Cruzeiro é ruim, não tem esse cara ainda. Precisa melhorar. E na defesa, cara, existe uma instabilidade ainda, né? Porque, por exemplo, o Cabral dá para sair aí vem um goleiro que é essa incógnita ainda, a gente não sabe o que vai acontecer, não sabe nem se o João Paulo dos Santos vai vir para cá nessa negociação aí, uhum. mas a gente tem um Neres na zaga que é bastante contestado, ele falha muito, é um zagueiro com uma técnica muito baixa, então dá essa insegurança no torcedor, e a gente tá ali só tendo o Zé Ivaldo como referência, que nem deveria ser o top do Cruzeiro, mas hoje está sendo, então o Cruzeiro tem um time muito instável ainda, é, tá atrasado, a gente já tá em abril, mas já aconteceu muita coisa. Já foi eliminado em Copa do Brasil, já perdeu o Campeonato Mineiro. Parece que a gente né, tá vivendo um ano que já tá terminando, mas tá começando ainda pelo Cruzeiro. Então eu, eu acredito que o Cruzeiro é meio de tabela mesmo, mas ele ficaria muito feliz se o campeonato terminasse hoje, como eu disse, viu? não teria problema nenhum. Porque a expectativa de voltar para uma Libertadores para a torcida do Cruzeiro tá enorme também desde 2019. Difícil. Isso eu acho não acontece. Também. Estamos na Sul-Americana, mas sabemos que é bem é. diferente, né? Então a gente difícil. o Cruzeiro precisa disso e precisa ter investimento. Né? Alô, Ronaldo Fenômeno, amigo de Thiago Leifert. Manda Abre. um zap para ele ou Thiago? Tira Leifert. o escorpião do bolso, Ronaldo. Isso, ajuda a Dá uma, uma, lenha, uma <laughs> eu é Virgão, é isso obrigado. ele mesmo teve investimento na base, virou o que virou no mundo todo por causa do Cruzeiro, agora tá na hora dele fazer o mesmo, né? <laughs> Virgão, vale obrigado, bem, obrigado por ter, viu, Thiago, obrigado pelo, tá por ter participado. É muito bom ter você. Não preciso nem dizer para vocês seguirem, porque vocês já seguem. O chat está inteiro falando de você aqui e tem um monte de torcedor do Atlético também, mandando muito carinho. Como você sabe, eles gostam muito de você, ah. né? Eles estão mandando com um carinho enorme para você aqui, mas tem bastante torcedor de Cruzeiro. É. Virgão, agora eu vou tá falar de Flamengo. Estão aí, <laughs> vou falar de São Paulo, vou falar de Flamengo, vou falar de Vasco, vou chamar o Canidinho e o 5, estou esperando há bastante tempo. Valeu, Virgão, tamo junto. Cruzoeiro. Valeu, aqui na Live. Valeu, Valeu galera. Desculpem o atraso, Ilson e Canedo, ó oh, o Canedinho de novo, vou ter que estourar seu fundo, Canedo. Ah, se eu contar, vocês já sabem, né, o que eu passei na última semana, Ó, oh. dá pra dizer que... Iluminei né, você. É, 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 esse fundo estourado aí vai tranquilo. <laughs> Ilson, bom dia, skillzinho, diretamente bom dos dia, Estados Unidos. Bom dia, bom dia. Desculpem o atraso, eu vou colocar vocês aqui. Para os assuntos importantes, assim, de arbitragem, porque eu gostaria também de ouvir a opinião do Ilcinho, que é ex-jogador, acho que ele pode nos ajudar a interpretar tudo o que aconteceu. Mas tem o VAR agora. Eu queria começar pelo São Paulo. São Paulo e Fluminense passaram por sentimentos semelhantes nesse, nesse final de semana. E o que chamou a atenção muito foi não o primeiro gol que o São Paulo tomou, que foi um gol bonito, até um contra-ataque muito bonito, mas o segundo gol. Eu acho que o segundo gol é... Peraí que tem um barulhão, acho que é o acho que do Canedinho, é... O segundo gol foi horrível. E eu montei para você, como eu tinha prometido, e Ilzinho, um Tactical Pad. E eu montei o segundo gol do São Paulo. Era um escanteio. Quando a bola sobra, ela sobra aqui, nesse canto aqui. E aí o cruzamento é bloqueado. E ela vem parar neste cantinho da área. Olha como estava o São Paulo então. Quando. O jogador do Fortaleza pega a bola e ele vê o Machuca lá, naquele canto esquerdo, essa era a formação do São Paulo. Vocês reparam que não tem ninguém, ninguém no Machuca. O Eric está aqui na ponta, distraído. Aqui você tem o Diego. Aqui você tem o Pablo Maia, que não está marcando absolutamente ninguém. Tem um cara nas costas dele aqui. Se você olhar na área, eu coloquei para vocês os dois zagueiros do São Paulo esse primeiro aqui é o Ferrarese, esse que tá dentro da pequena área é o Arboleda, cara. E aqui é o Ramisozinho. Mas tem uma explicação. Tem uma explicação para isso, né? O que, que, fala que eu passo, A galera fala que eu passo muito pano para jogador e treinador, mas tudo que acontece dentro de campo, 90% das coisas tem uma explicação. Essa foi rebote do escanteio, onde a bola que vai para o lado esquerdo, o time inteiro acompanha o movimento. Para quê? Para ser opção. Eu tinha treinador, e a maioria dos treinadores falavam, que rebote do escanteio, você não tenta chutar pela entrada da área. Esse chute não existe, porque são praticamente Sim. 20 jogadores vindo de encontro agora, e a bola. E a jogar. bola vai rebater para trás, né? Ela vai, vai rebater, você. e você não tenta jogar curto, rebote do escanteio. Eu acredito que o William Gomes não tentou cruzar pelo chão, ele errou o cruzamento, ele tentou terminar a jogada na área. Mas a partir do momento que a bola vai para o lado esquerdo, o time inteiro se movimenta para quê? Para ser opção para ele. Nessa movimentação para o lado esquerdo, teoricamente, os errados foram esses dois do Fortaleza que largaram. E aí, como essa bola não é terminada, ela vem pelo chão, o zagueiro ele corta e já lança. Era o Luceiro que estava Então, quando ela sobra no, no rebote o time inteiro ele se movimenta para dar opção pro Lio Gomes. Minutos antes a bola sobra pro Nestor e o Nestor inteligentemente ele prefere não arriscar nada para frente, porque ele sabe que ela vai bater e vai voltar e começa no Rafael. Ele é vaiado por isso. Só que a galera não entende o perigo que é essa bola e aí minutos depois acontece o gol. Então você considera isso aqui tipo um acidente de trabalho mesmo? São dois jogadores do Fortaleza que se, se, que se deslocaram para cá ou você acha que por exemplo, o Voivoda falou: "Meu, vem" Abre aqui sabendo que todos os times fazem esse movimento aqui, se já não era um contra-ataque armado do Fortaleza isso aqui. Eu, eu acho que a chance do Voivoda ter, ter previsto isso é zero, porque foi muito olha, rápido, dois né? jogadores livres, existem dois jogadores do São Paulo dentro da área dele livres também. Então eu acho que foi isso, foi um acidente de trabalho, foi o um acaso, mas quando a fase é ruim, né? É. <laughs> isso pode errar. partir às vezes até do, dos jogadores dentro de campo que perceberam Olha só, né, no escanteio está faltando alguém aqui. Então lança, porque tem um lançamento, né? É, a, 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 algum jogador do Fortaleza pega ali na entrada da área e já lança. Sim, foi esse é, aqui. E aí Tiago, se eu, não me engano, desculpa, se eu não me engano, desculpa a se eu não me engano, Machuca que fez o gol, ele estava bem aqui na entrada da área quando no cruzamento, né? No meio do escanteio. No cruzamento, ele estava como o cara da sobra na entrada da área. Só que aí o que, que a gente faz? Que eu fazia muito. Quando você faz a pressão e passa da linha da bola, você meio que transmite a responsabilidade para outro. Você fala, oh, passei da linha, não dá para voltar mais. Então, é tipo assim, ele se omite da marcação fazendo uma pressão. A gente, na minha época, com todo respeito, a gente dava uns carrinhos falava que era o carrinho do Neto. Era o carrinho para demonstrar que a gente estava querendo, mas para não pegar ninguém. Nem bola, nem adversário, nada. Só o fato de se jogar. Então, quando você faz essa pressão fake. Você meio que a ah, transfere a responsabilidade para outra. Fala, ai, ah, tentei, mas só o fato de passar da linha da bola. Eu acho que o Machuca fez isso e largou e falou assim: ah, tô aqui, não dá mais para voltar. E deu certo. Assim. E aí, e também Olha, depois, é Thiago? De... É mas quando fala de responsabilidade, então só também falaram: ah, o Carpini, como é que o um time. A culpa não é do Carpini também, você considera um acidente de trabalho, certo? Não dá para botar a culpa no treinador desse lance do segundo gol. Cara, eu acho que a culpa do jogo não é do Carpini. Porque se você comparar a, o jogo contra o Cobressal, que já tem uma melhora pela mudança do esquema, e você compara o jogo contra o Fortaleza, onde o São Paulo, durante 60 minutos, amassou o Fortaleza, o Fortaleza não passou do meio-campo durante 60 minutos. Feceira, Aí... feiceira de Libertadores. No primeiro fez, tempo, os caras do São Fortaleza Paulo... faziam cera de Libertadores da América. O São Paulo começou muito bem o jogo, fez um bom primeiro tempo, iniciou o segundo tempo igual. Só que aí cai naquela, tipo assim, esquema novo, formação nova, falta de entrosamento e ainda tem aquela ansiedade em acertar. Então, ainda o São Paulo depois de muita tentativa pelo chão, começou o toca no caleri que é gol que você comentou. Ainda ficava refém daquela bola aérea, não tem que ter aquela bola aérea. Aquela bola aérea é boa para fortaleza. Aquela bola aérea faz dos zagueiros do Fortaleza os melhores jogadores em campo. Uhum. Tinha que continuar com a paciência do Palmeiras. Não deu, continua. Uma hora vai. E continua. Aí essa ansiedade, essa falta de entrosamento, Concordo faz com, com você. que continue a insistência. E aí, a hora que o Carpini tenta a mesma substituição que ele tentou contra o Cobressal e deu certo, que foi abrir mão dos Alas para colocar dois pontas, uhum. ele sofre o gol. E aí ele coloca os três ao mesmo tempo, praticamente. Eric, Rames e William Gomes. Que aí ele coloca três, dois jogadores que são pontas, um jogador com uma qualidade técnica absurda, mas com uma dedicação tática menor, Sim. ele acaba sofrendo espaço e cedendo espaço para Fortaleza. É a hora que ele toma os gols. Fala, Canedinho. O que você ia falar? Desculpa que eu te interrompi. Manda abraço. Não, é porque depois de uma apresentação dessa, né, sentiu um, o um tira -tema da TV Globo ali, com todo o seu recurso que você fez. Pessoal, tem que dar um like aí, mais de 5 mil pessoas, <laughs> 3 mil likes. Cara, ó, é sério, vocês têm que reconhecer o, o talento, o esforço do Thiago aí. Pra, não, e a, é a Luizinha, que... para identificar o jogador que é do São ah, Paulo, é algo também, não todos estão de... com o nome atrás, tá? Eu botei jogador oh. por jogador. Olha o Pablo Sim, Maia aqui, ó. Eu botei jogador, eu peguei os replays do gol de vários ângulos e fiquei botando jogador por jogador até achar todo mundo aqui, ainda deve estar faltando um do Fortaleza aqui, que eu não, deve ser o número dois deles que eu não botei aqui, mete mais um zagueiro na área, mas botei até o Rafael tá aqui, olha a visão do Rafael coitado do Rafael, olha lá, ele tá atento ele está esperando o contra-ataque, ele balança pra lá, pra cá, olha aqui, ó trabalhei, pô, valeu, deixa o like aí pro meu TacticalPad, que é um serviço brasileiro, até um software brasileiro ele merece valeu Fala aí, Canidinho. Agora, o sobre. Acha? Não, agora o trabalho como um todo, vocês também consideram inevitável é, uma saída próxima do Carpini? Ou entendem, né? O argumento da lesão é forte, né? Porque. Pô, muito é, forte! Tem 12 caras São lá. Paulo, no... São Paulo começou o brasileiro sendo o líder de jogadores no DM, né? Então, e alguns jogadores bem importantes, só para citar aqui o Lucas Moura, né, que estava jogando muito bem. É, mas vocês, não, não, conhecendo um pouco do futebol brasileiro, não que vocês concordem ou não, mas vocês não acham que vai acontecer cedo ou tarde a saída do Carpim? Cara, eu tava, eu tava refletindo sobre isso. Essa derrota era para derrubar qualquer treinador, qualquer clube. Aí eu não sei se o São Paulo quer passar a impressão de profissionalismo, sabe? De vai ficar feio demitir o cara e nós somos uma gestão profissional. E aí não demitiram. Mas o fator que pesa para mim ali e eu, talvez o eu possa falar até melhor do que eu, eu chama Murici Ramalho. O Murici tá lá, meu. O Murici é a interface do time com a diretoria e ele é o conselheiro do treinador. O treinador olha para cima, tem o Murici. O Muricy ganhou foi tricampeão brasileiro. E o Silho estava lá, pô, tricampeão brasileiro. Teve elencos muito bons também, jogava lá com seus três a mas teve elencos muito bons. Mas o Murici tá lá. Se o cara não foi demitido, é porque o Muricy, no dia a dia, tá vendo alguma coisa. O Murici está entendendo, está vendo algo de diferente ali que vale a pena insistir. E, realmente, eu não consigo botar toda a culpa no Carpini. Ele toma um gol depois de fazer as substituições, como o Miucio disse, em circunstância de jogo. Os jogadores estavam muito ansiosos. Nosso primeiro tempo, o Alisson errou absolutamente tudo o que tentou. O Caleri não estava bem. O Luciano, cara, ele tem mais cartão amarelo do que gol e assistência nessa temporada. Não dá. O Luciano tem que acalmar, porque esse tipo de ansiedade no Morumbi, num gramado bom, era muita bola quebrada, muita bola ruim. Isso não é culpa do Carpine, meu. Isso aí tem um pouco dos caras. Eu já falei, a gente teve atuações ruins ao longo desses, desses anos várias, iguais, desse jeito aí com o Sene, com o Crespo, com o Dorival. A gente já teve jogos assim. E aí você começa a ver que talvez não seja o problema do treinador. Tem mais coisa ali. Tem que quebrar umas panelinhas, que, que eu não, não vou falar, não quero, porque eu sou torcedor. Mas tem que quebrar. Então eu não acho que a culpa seja só dele, não. É muito fácil falar, joga, joga fora, porque ele é novo. E ele é um cara que não briga na coletiva, né? Ele é muito calmo, ele não transparece muitas emoções ali durante o jogo, só no segundo gol que ele falou um palavrão. E isso contribui para uma imagem de fraqueza, talvez, do treinador. Que não é verdade. Mas eu não, não culparia, não. O que que, que você acha, Sim? Cara, eu acho que ele já caiu desde o do jogo contra o Ituano. Eu acho que o São Paulo, é, conhecendo um pouquinho ali dos bastidores, eu acho que eles já estão na busca desde o Ituano. Que jogo foi contra ruim. o ruim. Noboric... Contra o Novo Horizontino que perdeu também já agravou mais ainda os caras começaram a tentar mais ainda eu acho que ele só não caiu ainda porque os caras não viram nenhum custo-benefício no mercado que, que vale a pena de assumir o risco. Pode ser. É, o fato da diretoria não ter dado sustentação lá no começo quando ele ganhou do Palmeiras e do Corinthians que, ele, que os caras deveriam ter vindo ao público e falado, não nosso treinador vai ser um projeto longo início do trabalho ele está tendo problema com lesão essa falta de, de, de cover que não deram para ele, eu acho que tá fazendo falta agora. Agora não adianta mais dar. Eu acho que também, o fato Murici, o Murici o Muricy tá ali para ajudar. Mas cai naquela, né? Tipo, você é o treinador. Pô, se você fica perguntando muito pro o Murici, você demonstra fraqueza. Uhum. E aí também a gente não sabe se ele concorda Tipo, o Murici fala, pô, usa três zagueiros. Ele, como um treinador mais jovem, fala, mano, não gosto de três zagueiros. Eu gosto do 4-2-3-1. E eu vou tentar, vou tentar. E aí ó, chegou num ponto que ele teve que ceder. E aí tipo melhorou, só que agora ele não tem mais tempo para trabalhar porque ele não tem mais tempo. Não mesmo. Só que aí agora esses tipos de erros, que vamos supor o Arboleda ele conduz a bola muito entre linhas. Então assim isso daí é um erro que ele vai ser corrigido durante o tempo e ele não tem esse tempo. Então eu acho que tipo assim infelizmente eu acho que a situação do Carpené está insustentável. Ele ele é uma bomba-relógio. Ele vai explodir a qualquer minuto. E assim que o São Paulo encontrar uma opção, eu acho que ele, ele não consegue se segurar. No é eu, eu, E eu, sabem eu, já falei que ele está voando? Mas eu sou contra, eu, eu sou a favor da demissão, como eu falei para vocês, porque eu acho que... Eu não acho que a culpa seja dele, mas eu não acho que ele é o que o São Paulo precisa nesse momento. São Paulo precisa de um treinador. É uma metáfora ao bandido. Precisa de um bandido lá. Precisa de uma pessoa... Com mais, mais casca. O o cascudo, é. O que é. tem uma gestão de elenco melhor. Vanderlei Luxemburgo. <laughs> o Vanderlei de é. dos anos 90, tá? Que também era muito bom Cara, praticamente. Eu prefiro o Felipão, eu prefiro o Felipão. É, Entre Felipão. Vanderlei e Felipão, eu prefiro o Felipão. Precisa de casca, tá? Sabe Vai precisar de alguém bandido. Fala aí, Canidinho. Não, não é desse perfil, né? Essa pessoa que eu vou falar, mas sabem quem tá voando? Quem tá André Jardine. É. Líder Xa do Mexicano. Um tequilão. <laughs> Líder do Tequilão com o América do México. O é Jardim tá voando lá no México. hein? Fique de olho nele. Antes da gente falar de só dos, da, dos erros de arbitragens próximos jogos do São Paulo. Para você torcedor são paulino do chat chorar comigo. A gente tem Flamengo fora, Atlético Goianiense que embaçou a vida do Flamengo ontem fora, Barcelona de Guayaquil fora e Palmeiras em casa. Não há menor possibilidade. Do Carpini ficar no cargo, o, o Sinho tem razão. O Sinho não vai dar. Nada é tão ruim que não possa piorar. Olha isso, olha o nosso futuro. Desliguem a televisão. Amigo São Paulino, vai ver, vai ver Fallout no Prime Video, que está muito boa, mas olha, a gente vai sofrer bastante. E agora eu queria falar com vocês dos lances, porque eu fui rever, como eu falei, alguns, inclusive o trabalho do VAR. E, cara, eu comecei a mudar de opinião de várias coisas que aconteceram. Vamos começar com o Vasco. O lance da mão do Piton. Esse foi o pior, Thiago. Joga, joga. Esse Pode jogo, jogar. né? Foi o Não pior. Nada, a mão tá de junto mão, ao ali. corpo. Quando bate, ele tenta recolher. Ô, Thai, quando pega na mão dele, ele recolhe, tá? Tem uma diferença tá Pitão, é junto ao corpo essa mão. Bateu de novo. Tá bom, eu tá estou avaliando, tá? Estou okay. avaliando. A mão tá Não junto ao corpo, avaliado. ela sobe depois é que complicado. bate. Primeiro, que assim, eu tenho uma queda por DAIs, né? Então eu vou defender toda DAI que tiver no, no VAR, eu vou defender porque eu sou casado com um. O... Tá, eu preciso analisar esse movimento pela diagonal A. Agora. Não essa para essa para imagem para aqui para. é bizarra. Eu não é também. Mas tá junto ao corpo. Assim, é muito rápido, né? Ele precisaria de um super reflexo, porém... Eternos. Outro ângulo? Outro ângulo... A tal da Dai do VAR foi super bem, tá? Nos dois lances, você vai ver, ela foi muito calma, ela olhou todos os ângulos e ela fez o trabalho dela. Pode ter demorado te dá... um pouco, mas ela foi bem. Qual a visão? tá? Então, o que eles estão olhando agora é a velocidade do lance, quer dizer, a bola bate muito rápido... Acho que é o Diego que tá ali, né? A bola bate muito rápido no, no pé dele e vai em cima do piton. E aí eles precisam decidir depois se o piton tá no movimento natural, mas a bola é tão rápida que ele não tem como fazer, e se esse movimento que ele faz depois é susto ou é ele tentando jogar a bola. Ele tá com a braço aberto e fecha. Ó. É ah, me... É, por favor, é um o instinto dele, né? De fato. Ele Isso não que eles tem estão tempo. olhando é muito rápido. está tecido. Então eles falam assim: Ah, Dai falou, oh, é muito rápido. Agora vamos ver. Ele joga. Ele está tentando abraçar a bola e jogar a bola. Quer dizer, está dando um tapa na bola para evitar que ela passe. Ou ele assustou e está tentando recolher o braço, mas é tão rápido, tão rápido que ele acaba abraçando a bola. Fabrício, vem comigo. Olha aí Se você só. Querer, eu lá, um corta Vamos embora. Ele, ele tá ele... Com o braço aberto. Aqui parece que ele dá o braço, parece que ele tenta jogar a <laughs> bola, né? Exatamente. Já aqui parece ele que ele tenta jogar um... a bola. Tá com o braço aberto, no Ó, vivo. Alisson, o movimento por ele de. Tá regole, com o braço Porque ele ele você, bola, você, bater, você concorda ele... comigo que quando você tá em dúvida ele do regole. braço, a sua reação é fazer assim, uhum. não assim, não tentar. Então, desse... é exatamente, se ele tá com o braço aberto e ele não quer encostar a no dia de costa para não cometer o pênalti, ele sobe o corpo. É movimento natural do jogador, não sei porquê, mas ele, ele, ele ergue o braço. Olha, esse, ele... esse aqui é bom, ó. Esse ângulo aqui é bom, ó. Quer ver? Olha esse de trás do gol, sim, ó. ó a rapidez. Você tá em câmera lenta ainda. É difícil, cara. Quer ver não, é muito difícil. Então imagina. vai saber, só ele tem a resposta oh, pra cara, essa pergunta. Super difícil. Olha a gritaria em volta e olha como a menina do VAR a Dai foi bem. Ela tá bem. Ela, ela tá fazendo o trabalho dela direitinho. Queria tá olhando é todos que... os ângulos. A visão dela do lance foi boa. Lá. Ela me dá toda a angulatura do corpo dele. Aí, essa é, ainda fica parece, tipo uma fração que de é segundo da é um bola um de reação. quase presa, ó, né? Olha o que ela tá falando. Ela tá começando a concluir que foi reação. Ó. Acredito que é mais um movimento de reação Difícil do que uma mão deliberada. A gente só precisa entender a dinâmica desse movimento. Vai, frame, frame, essa, essa... Vem da hora do chute. parece do que vai levar pé. Pra casa, ela tá na do quando toca a primeira me vez. vez. Ela tá controlando o pessoal, começou a barulheira, ela falou, opa, peraí, aí, ela tá certíssima. Okay. Quando toca a primeira vez. Vai. É uma super slow, tá? No momento okay. do ponto de contato. Cara, tava junto ao corpo do muito. Não, tá em ação de despeito. Tá é, bola gole, a, chute, ela, amante, a bola pingou, não tinha chute, não tinha cruzamento. A bola vem de defesa. Habilitado, segue. Ei, sai o braço. O jogo não parou, né? Não agora. Braço, ele não Flávio. O coitado do Flávio lá tentando pousar o boing em chamas. Eles ficaram esse tempo inteiro de camisa. Eu recomendo uma revisão da possível penal, porque o braço dele não está em posição natural. O braço dele está aberto no momento do contato e ele tenta. A recolher, mas não há tempo hábil, tá ok? Bom, tá bom. E ela fez o certo. Tá ela tá em dúvida, ela consegue ver vários problemas. Ela chama o, a maior autoridade, a última instância do campo, e fala: Flávio, vem ver o lance de novo, que eu acho que você precisa decidir. Para lá. Para lá. Tá. Tá lá. Vamos ver. Tá. E a recomendação dela é pênalti, tá? Ela tá falando que ela tá achando que não que o movimento não foi normal. Então, vejam, a recomendação do VAR é de penal. Mais rápido. Vai, Dai, tô aqui. Analisemos, Analisemos junto, tá? Tá bom, vamos lá. vou abrir pra ele, tá? Vou te colocar, vou te colocar no ponto de contato. eu ah, vou voltar no passe, quê okay? tá, tá Não, não, okay? eu quero aquela câmera lá. Depois okay. a gente vê o app. Tá limpo o app, tá bom? Okay. Aqui, ó. Aquela câmera, aquela câmera que aqui nós vimos, um diagonal A. Okay. Vai. Momento do, do de ponto de ah. contato, Flávio. É esse braço aberto aqui, ó. Tá, tá, mas eu preciso ver mais dessa Você dinâmica. Sim, eu vou te mostrar mais. Dá alta pra ele. Posso lá, tá Por, por favor. Analisa a dinâmica do movimento vai. Vai. dele, tá? Tá pra ele o Difícil. Pênalti, chat. Claro capela tá chegou um outro ângulo libertido. com o braço mais aberto, alongo invertido. Tá. gentileza. Um tremendo de uma. Pai, é, deixa eu jogar. Isso Cara, aqui. Eu acho, eu acho que se bate no corpo depois no braço, olha, aí você só, tem um isso. benefício aduto. Tá Agora mas o fato dele é. recolheu o braço um pouco antes. Né? Ela já, ele já descartaram essa possibilidade, e né? Ele ele eles acham ele que bateu uma ação natural de disputa. Não há uma ação de bloquear, apesar de pegar tá no movimento natural e Vou parar aqui. Ela fez o trabalho dela. Não há uma grande conspiração. Ela fez o possível. Ela olhou todos os ângulos. Ela, ela acha que foi pênalti. Ela muda de ideia durante a análise. Chama o árbitro e o árbitro diz que não. O árbitro achou que não. Flávio. O Flávio o o Thiago, nesse caso, não seria válido Brasil, dois juízes na sala pra ter uma terceira opinião? Eu Você achava acha que, que, eu ficou... achava que, eu achava que toda decisão deveria ter um, um conselho de ex-jogadores e árbitros para votar, <laughs> para votar. Tinha que ser uma coisa tipo vote, vote agora. Você tem cinco segundos para votar se foi pênalti Ué, ou não. Por fazer caso que dia. nem na NBA com uma grande central em vez de um var para cada jogo. É, pois é, é mais difícil, tá isso aí. E aqui tem o do Rossi. Flávio Rodrigues é tá? Da área, pode dar. É esse ela foi, essa ela, okay, esse ela foi gostou, vai vai super rápido. Olha só que eu tenho outro. O caos, ok, vai porém Eu Não consegui ver por essa imagem. Vai, já dá da bola da bola da mim. Ao outro. Mim, promissor sem disputa, sem Daqui bola, mim. Embaixo, Ele fala embaixo. sem disputa sem cartão, depois ele muda de ideia. Mas depois teve aquele outro no Gargamel, né? No, no final do jogo. Gargamel. E o árbitro fala assim, ele que fez a falta e ele percebe que ele coloca o pé na frente, ela também analisa com muita calma e a, e a coisa segue. Assim. De novo, não há uma grande conspiração, não houve não, um mas erro. Esse outro, esse outro foi pênalti claríssimo também. Você achou? Eu, eu acho Vasco. que não. Eu acho que não. Eu acho que é, que é igual aquele lance do, do Uruguai na Copa do Mundo, que o. Como chama, meu Deus? ele tá no Boca Juniors agora. Depois da Covid eu comecei a esquecer nome. Meu Deus do céu. Ah, e tu me quebrou também. Que lance é esse? Que jogo é esse? O Uruguai que tá no Boca Juniors, meu Deus, jogou no PSG. Brigou <laughs> com o Neymar na hora de Cavani, cobrar a pé. Não. O Cavani, Cavani, pô. Então, depois da, da, do negócio eu, eu esqueço. Mas o Cavani é um lance parecido na Copa do Mundo. Ele coloca o pé, o cara, o cara do. É, o cara do game vai chutar a bola ele, e o, o cara do Vasco coloca, o Gargamel coloca o pé na frente. Na hora do chute, o cara já tá no movimento do chute. É, um, é muito. Eu ah, sou é, sorry, não chegou na bola antes. Para mim, é mim, mim não é pena, para mim não é pena. Ele se joga, na, é ele se pênalti, joga na frente. Thiago, é não, mas é igual futebol americano. O que, que você acha? assim? Os caras se jogam. O cara vai chutar. Você já tá no meio do movimento do chute. O cara se joga, joga, se joga de cabeça no teu pé. É, é falta ou ele se jogou? Ah, eu, não, eu, eu ele acho. Ele não... não. Principalmente quando ele vem de trás, sem você ver. Você tá no movimento de chute. Não tem como você parar não Tem comparar, frente. pô. Mas ele eu tá concordo. indo encontrar a bola. Ele tá indo encontrar a bola. Ele não tá botando a cabeça dele para tomar um chute na mas cabeça. Mas ele, ele tá de costa, Ele não te viu. Ele, você está atrás. Ele tá atrás Mas de você. É o, você o vai chutar a bola. Mas é intencional também é pênalti. Também Mas não é, é não intencional. O cara, o cara colocou é. a perna. O cara que fez a falta é você. Você vai Exatamente. chutar. Ele botou a perna na tua frente. Não tem como você prever porque, que ele vai, ele vai na ele bola, foi, vai você. Ele foi jogar a bola, né? Segundo a regra da arbitragem, né? Ele vai ir de encontro à bola. Não sei nem se nesse caso ele toca antes na bola e leva o chute, ou a bola está em disputa, nenhum dos dois toca na bola. Mas ele leva o chute, pô. Não tem mas como. ele leva o chute porque ele se jogou mas, na frente do negócio. Exatamente. Eu também, eu também acho que vale muito da intenção do cara. Ele se é igual, jogou eu... para tomar o chute. Não, mas o cara não chutou porque ele se jogou também. O cara tenta chutar a bola, não o adversário. Ele, ele já está no movimento. Na bola, é uma opção dele. É, é? Não tem como. Em velocidade, em movimento, não tem como você chegando na bola. Opa, tem o pé, pausa. Vou tirar, gira, não tem como. Não dá, você mérito vai... Mérito de quem chegou antes. Mérito mas, de quem... mas não, não é mérito. mérito. Não, mérito de quem chegou antes. Só que isso não é... Não, não... É, é igual, vamos supor, o, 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 o atacante vai chutar, o cara chega antes na bola por trás e toca na bola. Ele chuta, o tornozelo do cara quebra, ele tem que ser expulso? Essa é a pergunta. Tipo, não tem como você... É, você... Vai ser pênalti, vai ser pênalti. Ou falta. Não, não. O zagueiro toca na bola na hora que eu vou chutar. Eu quebro, ele tira a bola. Não é pênalti, mas eu quebro o tornozelo do Isso. zagueiro. Eu estou expulso? Eu tô no meu movimento expulso, de chute. Eu não sei eu porque queira. ainda não. mas expulso, não dá, dá mas dá julgar diferente, mas é falta. Mas você, não é, você tá no, mas você tá no movimento vai. do negócio. A bola era sua, você vai chutar. Você não tem como parar, você não tem como frear teu pé, não tem o que fazer. Exatamente. É um é, é acidente de trabalho e esse aqui não. Esse aqui ele é. vê que o zagueiro vai chutar, ele põe o pé na frente para tomar o chute. Então quem faz a falta foi ele. A bola era do zagueiro. E o zagueiro tava para tirar a bola. O cara comete falta no zagueiro. Tem o lance aí, Thiago. Não, o lance não está aqui, eu acho. Deixa eu ver. O Clebinho o o não separou esse. Não, tá no VAR, está tá no VAR. Depois tá. vocês podem ver no site tá. da CBF. Mas eu acho que isso eu não baixei não. Mas esse é bem, ele coloca o pé na frente, toma o chute e o, e o árbitro fala isso na mesma hora. Ele vê o lance fala assim, a falta foi dele. Ele botou o pé na frente. Ele, ele considera como uma, uma tentativa de cavar um pênalti, por isso que ele não dá e, e a menina do VAR revisa super bem. Mas sobre sem querer também é o lance de sem querer também é esse. E o sim, isso aqui é pênalti Atlético Goianiense Flamengo? Não, zero. Eu não vejo como pênalti. Zero. Eu vejo esse de eu de vejo bola. esse bra... eu vejo esse braço como tipo assim é, a gente aprende no futebol que a gente usa o braço para se defender muito mais do que equilíbrio para se defender e manter as pessoas longe. Eu acho que esse braço é ocasional. Se você for jogar o braço, o braço do Gomes na final do Paulista é muito mais falta do que esse braço aí. Abraçada que o Gomes deu no Guilherme no começo do jogo, ali tem o movimento do começo ao fim do braço para baixo. Aí é, é um lance normal. Aí eu até desculpa dar um pitaco. Eu vi o o, o PC falando desse lance. Uhum. E pô, com todo o respeito ao PC e tal, eu não sou conhecedor da regra, mas eu sou eu, eu sou conhecedor das ações, pelo menos dentro de campo. Eu acredito que o PC o PC dá um exemplo na explicação que eu fiz até um vídeo brincando, foi pô, então a gente hackeou o var porque ao invés de você na hora da bola na área você disputar a bola, espera o zagueiro subir, cabeceio o braço dele, pô. qualquer qualquer toque na cabeça é falta e pênalti. Então atacante, a gente o var agora. Na hora que a bola vier cruzada, você espera o zagueiro subir, sobe e cabeceia o braço. Pênalti. Bom ponto. E o bom. contato vai no rosto, né? Porque o Bruno não salta, tá muito claro. Porque ele tá mais baixo, exatamente. O braço do cara, em momento, não faz o um movimento de atingir. Atinge, acidente de trabalho. Acontece. Mas eu acho não, que o cara ideia. não busca... É um movimento muito natural de disputa. Ele não tem como Exatamente. pular para disputar é, sem abrir não, o braço. Na dessa opinião do... E ele não faz uma cotovelada, ele não, ele não prolonga o movimento como o Fagner prolongou, ele não faz nada. Não fez o PC. Já fez aquele esporte do UFC de tapa na cara lá? Já, já você vi. Já vi, viu? Já vi a, o já cara vi. que recebe o tapa, ele segura uma toalha por trás do corpo. Então agora na área a gente vai ter que pular segurando alguma coisa para não usar os braços. <laughs> porque não tem como. Na opinião do PC e que foi a do VAR também, né? Porque eles fazem esses cursos de arbitragem aí eles têm a mesma opinião. Há um movimento a mais do braço do atleta do Atlético Goianiense, né? Um movimento a mais. Assim. Ele, ele não precisava ter feito esse para trás assim. Mas cara, quem jogou bola sabe que, porra, para você subir para cabecear você tem que pegar um impulso. Você você esse é o movimento super natural do braço, É exatamente isso. Mas ó, eu entendo. Se o entendo... Bruno salta 20 centímetros, 10 centímetros a mais. Seria não, ombro se ele, pula... Pula... Se ele pula antes? Ele demorou para pular porque ele ele demorou. Ele queria pra, deslocar pra... o corpo, do... ele queria Ou deslocar talvez o corpo. a bola entrou na luz é e ele não vê a I bola. Pode ser? Pode então, ser, ele queria eu acho que ele... Se ele pula, não, eu acho que ele não viu a bola. Ele ele demorou para ver onde a bola ia, por isso ele demora para sair, porque o Bruno tem impulsão. Se ele pula um segundo antes, ele fica mais alto que o cara, e aí é ele que usa o braço. Então, mas veja cara, que o, o VAR é chamou... Pênalti, o absurdo. VAR chamou porque na cabeça dos árbitros, do treinamento deles, tem um movimento a mais com o cotovelo. Todos eles concordam? O Detalhe, PC concorda. Foi expulsão, né? É, é, porque assim, já que deu um, tem que dar o outro, porque consideraram uma, uma agressão, né? E aí é. ele ainda foi expulso. Olha, olha que tremendo exagero. Sem entrar aqui no mérito, que eu acho que o Flamengo também foi prejudicado nesse jogo, a Solada no, no peito, barra pescoço ali do Ayrton Lucas. Mas, cara, isso aí é um absurdo. é Aquela, com aquela, aquela do Ayrton Lucas. Cara. Aquela do Ayrton Lucas era para expulsão. Isso é um erro claríssimo de arbitragem. E aí teve. Deixa eu botar o outro lance também, que eu, que eu separei antes se da gente ir embora, que eu agora vou lá pro de placa. Fazer propaganda da Champions League de amanhã. Deixa eu. Cadê vai, aqui? tem, parabéns, hein? Vou assistir com vocês. Valeu, vai ser legal. Que é esse aqui, né? É a peitada do Léo, assim. O que, que você achou eu disso aqui, não fui... senhor? Pênalti, nada, cara. É pênalti! É pênalti. Pênalti. O é que, que você faria? Ele deu, ele deu uma peitada no cara ali, tipo, como se ele tivesse. Não, eu achei que não foi nada. Eu achei que o, o zagueirão. Uma que ele não tinha que estar. Antes do pênalti, foi o fato dele atrapalhar o goleiro. Ele não pode fazer isso. Então, ele não pode retardar o jogo. Então, antes do pênalti, teve isso aí, ó. Que ele não pode. Agora, a peitada, cara, coisa normal de jogo. É, eu Desculpa, acho que aqui. Aqui, não aqui eu. eu... É, não, não foi com uma força pra se ele. Ligar usa isso. ele não, a cai, mão, não daria pênalti se, nunca. Se ele usa, eu acho que se ele usa a mão para empurrar, é uma coisa. Ele veio o peito com o peito. Ele, tipo assim, cara, ele, você mas tá na foi nas costas. Goleiro, você... Mas com o peito, não com a mão. Cara, eu não vejo nada aí, Nada. E aí ele, o cara fica no chão como se tivesse tomado uma abraçada no rosto. Esse é o que mais me pega. É, não. Então, e se ele não cai, o árbitro não daria pênalti de jeito nenhum. Não daria. Olha lá, Mas, caramba, ó. Deslocou, deslocou a vértebra esse trampo aí. <laughs> Quebrei. É. Eu acho assim, Mas, a, a, olha só, tô, olhando o todo, o do Vasco, acho que dá pra ver aqui que não há má intenção. Né? A arbitragem trabalhou da melhor forma possível. A menina do VAR analisa o lance, chama o árbitro e aí a decisão é deles. Lances muito difíceis, a da mão é muito difícil. E o do pênalti causa discussão aqui também. Se causa discussão aqui, causa discussão para eles. E aí a decisão é 50-50. Depende da cabeça do cara que está lá. Isso não é treinamento e nem. É, é o árbitro ali na hora. Isso vai acontecer porque o futebol é assim. Esses lances aqui, eu entendo também porque que o árbitro marcou, porque ele considera que tem movimento a mais. O PC também considera, então é do treinamento deles. E esse acho que foi o mesmo lance do Gabriel Magalhães no Arsenal. Faltou bom senso para o árbitro. Dá para marcar? Dá. Se for picuinha, você consegue marcar uma coisa dessa aí mas faltou o bom senso de dar amarelo para o jogo, falou para que isso aqui, ou puxa o cara e falou não precisa fazer isso. Mas aí fa falta o bom senso de você complicar o jogo desse jeito, no, numa peitada entre dois caras ali, né? Ele até dá uma travada para tomar tomar a peitada, né? não sei se vocês reparam que o jogador do Atlético Mineiro também ele dá uma, ele, ele dá uma parada para tomar o, a peitada. É um Bala. é um, é um cabeça, é como se fosse aquele cabeça com cabeça aquele testa com testa que você não vai expulsar. É do jogo, os caras estão nervosos. Mas não, eu não vejo uma grande conspiração. O que eu vou sempre tentar falar aqui pra vocês é que não existe uma grande conspiração. Existe problema de critério. E existe lance muito difícil. Quando você soma tudo na mesma primeira rodada, eles tiveram azar, hein? Tem um sapo oh, enterrado também ruins. na comissão de arbitragem. Ápios muito ruins os também, Thiago. Sim. E os cara muito mas muito os caras dão azar, meu. Esses lances é que você pega uma rodada de Premier League e não tem essa quantidade de lance bizarro para decidir que teve nessa primeira do Campeonato Brasileiro. E areia no gramado também. Mas eu não acho que existe Não, esse gramado. Ó. Alguns pontos sobre esse jogo, sobre o Flamengo, é, gramado inaceitável, para um jogo de serial, o Atlético tem o seu próprio estádio, mas fica naquela, né? Ah, então vou transferir para o Serra Dourada, deixo metade da torcida do Flamengo no estádio, eu ganho dinheiro correndo. Essa cena é inacreditável, vai ser um martelo do Thor. Não, tem, parece que tem um, uma, uma, um, um ser, tem um zumbi tentando nascer. Parece, é o clipe do Michael Jackson. <laughs> os caras estão saindo de dentro do cemitério. Vai nascer alguém de dentro do gramado. Vai, o burro que tá enterrado vai sair de lá de dentro. E, ó, olha a areia não voando. O é. que, que é isso, cara? Areia, não dá, não é. pode. Não pode, você né? não pode. Cara, e o Flamengo, ou ele muda, ou ele vai pagar caro ao longo da temporada por não conseguir matar os jogos. O Flamengo jogou com a mais dessa vez desde os 43 do primeiro tempo e flertou com a derrota. Precisou desse último lance que a gente acha que não foi pênalti para ganhar o jogo. E ao longo de todo o segundo tempo, o, o Tite só mexeu, só jogou o time para frente quando não tomou um empate. O Flamengo parece que ele tá assim, confortável, acomodado. Ah, estamos com um a zero, um a mais. Mais uma vez, né? Depois do jogo contra o Milionários, que tinha desculpa da altitude. Dessa vez, qual a ah, desculpa? E o, o, o Flamengo veio de um Palestino na quarta-feira, o Flamengo amassou no primeiro tempo, não conseguiu fazer o, o gol, foi fazer o segundo gol com o Léo no fim, depois de tomar susto. Então, assim, nos pontos corridos, a tendência é o Flamengo ganhar todos esses jogos, é, embalar, etc. No mata-mata, se o Flamengo não rodar a faca como ele deveria rodar, ele vai pagar caro. E, sim, dito isso, tem que mudar, né? É, é do próprio Tite também, né? Enquanto a gente vê num sábado. Fernando Diniz jogou 25 minutos com Lima de primeiro volante, Ganso, Ares, Douglas Costa, John Kennedy Cano. Jogou Porra. todo mundo ao mesmo tempo. Por isso André que eu não, Martirelli por isso que eu não, zaga. por isso que eu não jogo cartola. Como é que eu ia botar aqui o é. Lima, Lima e ia meter dois gols ali? Nunca que eu ia colocar o Lima no meu cartola. O, o, o Tite ele não se expõe quase, precisou tomar um empate para ter um a mais para botar o time para frente. Meu Deus do céu, cara. Ó, eu ia falar de campeonatos europeus com vocês, rapidinho, mas não vai dar tempo. Porque eu vou agora lá pro de placa, só pra dizer que terminou a Premier League. Infelizmente, City Campeão. Não, Thiago, calma, Acabou. segura, segura. Acabou a Premier League. Segura. Não vai dar pra nós. Mas foi mental, os caras tão, cara tão... Ninguém desaprende City de jogar Liga bola de terça jogos pra dos seis fora. Quatro jogos fora dos seis, vamos com é, calma. Vai ganhar de 3x0, 4x0, 5x1, 7x2. Vai ser só isso aí que vai acontecer. E o senhor? Você é muito importante para nós, tá? É muito bom ter a sua opinião e de ex-jogador também, de ver esses lances e trazer a opinião do jogador, o olhar do cara que estava lá no gramado. E pô, foi muito bom. E agora comprei esse têxtil Pad para a gente brincar de tira tema com você, tá? Obrigado, e o senhor. É isso, cara. Obrigado. Eu que agradeço mais uma vez. Obrigado, Canedo. Obrigado também, Thiago. Obrigado. Estou sempre, sempre à disposição. Assim que precisar, não precisa mandar nem mensagem de antes, manda o link no dia, fala assim, ó, oh, é Quero. às 10, tá? Eu vou Valeu. Aqui. E, e lembrando que, assim como aqui no Brasil tem o Caioba Soccer Camp, nós temos o Skill Soccer Camp Skill, lá no verão. Sim, o Summer Camp. <laughs> É isso camp. aí, Belíssimo nome, tá? É agora, Belíssimo nome. Skillzinho, é agora em junho, né? Então, para quem tá na região ali, se você tem. A gente tem audiência nos Estados Unidos também. Se você tá lá perto da, de, de Filadélfia e você quiser colocar o seu filho para jogar bola com o Iucinho, tem. dá uma olhada no Instagram dele que tá aqui, ó. Que vai ter o Summer Camp dele agora, certo? É isso, certíssimo. E o Canedinho, vocês já sabem. Canedinho, altos conteúdos, vê Canedo, para vocês seguirem também. Valeu, Canedinho! Sexta-feira tem Estamos mais. Juntos. Essa semana a gente combina. Sexta e quarta-feira tem aquele dia de Champions que você uh! vai trabalhar bastante aí, ter esse quarto. Estarei lá, obrigado. Muito bem, vamos então. Deixa eu botar minha música de encerramento, que é tão bonita, cadê ela? Aí, ela vem. Eu vou lá para De Placa. De placa aqui no YouTube também. Coloca de placa aí para vocês me acharem. Vou lá conversar um pouquinho com eles. Então, lembrando que amanhã e é quarta estaremos na Champions. Eu, Fred Bruno e Formiga transmitindo os dois jogos simultaneamente. Chat, muito obrigado pela presença de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Tentamos passar por todas as grandes histórias do Campeonato Brasileiro, que vai ser isso que a gente vai fazer até dezembro. As grandes histórias, as polêmicas aqui na Thiago Live. Que terminou. Vamos lá para o de placa. Beijo para vocês e amanhã e quarta estamos juntos no Max e aqui no YouTube transmitindo a Champions League para vocês. Essa foi a Thiago Live. Beijo, tchau.